Me senti muito acolhida é, pela estratégia. É uma preocupação que, que tem aqui com os alunos. Que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse, para esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu eu tô conseguindo realizar, então só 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 alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saía de casa saio de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho, ouvia as audio aulas no caminho, na volta, final de semana, era o, dia, era o sábado o dia inteiro. gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas a essa aula. A gente vai fazer aqui um, uma revolução no seu estudo aqui com relação à PM Minas Gerais, um edital bastante ímpar, cheia de referências no final e por isso a gente precisa revisar para poder dar conta de memorizar, aprender, conseguir resolver essas questões. Eu estou muito agradecida por estar aqui de volta ao Estratégia, agradeço tanto pela Estratégia. Pela equipe que super aceitou bem a minha volta, as pessoas que entraram em contato comigo pessoalmente, estou muito contente com esse retorno e vamos somar aqui, dar mais braços a essa equipe para trazer mais conteúdo, mais novidade, mais material, para que você realmente consiga uma excelente prova. Eu estou com o chat aqui ligado, porém, vou olhar mais nos intervalos, tá? Para não ficar tão, tão confuso aqui com esses equipamentos. Eu desejo que vocês tenham uma excelente aula e aproveitem cada pedacinho. Como que foi montado a aula para vocês? Traduzir em uma, duas, três ou até quatro aulas todo aquele conteúdo é uma missão quase impossível. No entanto, revisar é necessário, né? Então o que eu fiz? Passei pelas referências do edital, não são todos editais, né? Que trazem referências ao final. Esse trouxe, então vamos aproveitar o que ele traz. Passamos por todas elas, destacando ali alguns pontos relevantes. E através disso, a ideia é que você perceba claramente o que está confortável para você, e aí você revisa, e aquele assunto que você está travado, travada completamente. E é nesse ponto que você precisa trabalhar em você. Enquanto a gente estuda para concurso, a grande sacada é entender o que a gente não sabe, o que a gente está realmente viajando, que a gente ia ter total dificuldade, grande chance de erro ali na prova. E ainda dá tempo tanto de estudar a parte teórica quanto, teórica, quanto de fazer questões. E são, claramente, pelas questões que a gente nota as nossas deficiências. Então, vou te trazer aqui, antes da gente começar algumas orientações interessantes, só para só a gente entender. Olha só. Antes de começar, tá? Se você já fechou o edital ou não, não é motivo para desesperar, porque quando a gente fecha, a gente entra também em parafuso querendo revisar tudo. E como? Começa tudo de novo, não faz? Olha só, passa o olho por cada tema que eu vou te trazer aqui nós teremos quatro aulas de reta final, sendo três de teorias com questões, a última só de questões das provas anteriores, além da revisão de véspera. Então, coisa para relembrar, você vai ter aqui conosco, tá? Passa o olho nessas aulas com carinho, acompanha e perceba o que você não sabe. O que, se você nem passou por esse conteúdo, é nesse conteúdo que você vai correr atrás para fechar o edital, olhando a parte teórica também no seu material. Agora, se você já fechou esse edital e você está ainda inseguro, quer dar aquela revisada? O negócio é realmente ir para as questões. E aí, através das questões, você vai ter maior clareza do que você sabe ou não. Fez lá questões de um tema, acertou 70%, 80%? Vai para o próximo e vai para o próximo. Até que você vai chegar naquele que vai travar. Acertou metade, acertou menos. Opa, volta para a teoria nesses pontos. Dá o seu melhor, o seu. Assim, o máximo possível para que você tenha um resultado muito bom, tá? Coloquei aqui, ó. A nossa programação, então vai estar lá no Insta, tá? Quais são as datas certinhos, mas já te adianto que próximo domingo será a nossa próxima aula de reta final também às 14 horas. Te recomendo assistir, porque da mesma forma que você está estudando aí com muito carinho, preparei também com muito capricho para te trazer um conteúdo relevante, tá? Uh, perceba que a gente se compara com os outros o tempo inteiro e isso só traz desespero então esquece isso tá fazer o seu melhor não é estudar 10 horas por dia duas três quatro aí vai mapa mental e é fazer só questões fazer o seu melhor é fazer o tempo inteiro que dá da melhor forma com o que você tem ponto final. Quando você passar, se é que já não passou em algum e está buscando uma vaga ainda melhor, você vai notar com clareza que a gente tem ali junto conosco, dentre os aprovados, pessoas que tiveram realidades de estudos muito diferentes. E essas realidades dão a clareza para nós que não tem uma receita, mas tem a insistência, a constância, a percepção do que é difícil, que é diferente para cada um e a busca por suprir essa lacuna a tempo antes da prova. Tá? É fazer muitas questões que vai mudar o seu Resultado sobre ambiente de estudo, quero te dar uma última dica, porque eu recebo bastante mensagem dizendo: Não tenho tempo, meu quarto é barulhento, minha família não colabora. Olha só, você é o único responsável pela sua aprovação, então não importa se você não tem um ambiente de estudo Instagramável, esquece isso. Isso é coisa de foto, tá? As pessoas estudam mesmo, é nós estamos trajetos, seja de carro. Escutando, seja no trem, metrô, as pessoas escutam cozinhando, tomando banho, na metade do almoço, faça o seu melhor. Tem tempo para ficar sentado? Leia leia, faça questões. O seu, naquele momento, né, o seu tempo é, enquanto você faz outra coisa que não careça tanta atenção, escute videoaula, tá? Então, o tempo inteiro faça o seu melhor, porque afinal de contas, todos os benefícios após a sua aprovação são seus. Então, se são seus, é você o responsável por fazer acontecer em condições excelentes, em condições muito difíceis e quanto mais motivos a gente tem para reclamar, para colocar dificuldade e empecilho no nosso estudo, esse tem que ser o nosso Engajamento para passar por cima dessas dificuldades, esse tem que ser o real motivo para você fazer o melhor e conseguir bons resultados. Tudo bem? Tô vendo que tem gente aqui no chat já, de vez em quando eu dou uma olhada nos intervalos e o que eu não consegui responder aqui. Se tiverem dúvidas, pode ir no meu Instagram, já vou colocá-los aqui para você. Tudo bem, vamos começar então de vinheta em vinheta, de pedacinho em pedacinho, tá? Essas pausas são necessárias e a gente vai passar pelos conteúdos do edital parte 1 hoje. Vou te esperar nos demais dias da nossa reta final também, certo? Então, bora lá. E aí, um segundo. começar com esse tema aqui que cai muito pouco, mas exatamente por ele estar dentro de um edital sendo citado, você não pode deixar de estudar. Eu tenho certeza que a maioria das pessoas nunca nem passou por isso, simplesmente sabe que a saúde suplementar, ela faz parte do SUS de alguma forma, afinal de contas, para a sua prova, o que interessa mais acaba sendo o SUS, mas se tem ali nas suas referências algo sobre a saúde suplementar, você não vai comer bola. Então eu trouxe aqui pontos relevantes dentro dos documentos que são longos, parece documentos bastante difíceis, para que a gente possa ver o que poderia virar uma questão de prova dali, tá? Olha só, o primeiro documento que a gente vai ver é esse exatamente, tá? Saúde suplementar, boas práticas, laboratórios de inovação e muita gente nem nunca ouviu falar sobre isso. Então, peguei esse documento, extraí ali daquela enxugada, o que é o essencial para você saber para fazer uma excelente prova. Presta atenção, vou alternar entre o slide para que você leia junto comigo com atenção, tá? Vamos lá. A saúde suplementar nesse documento, ela é de cara é contextualizada, definida. É muito importante você entender que esse documento, ele não vai trazer simplesmente pontos desse, desse trabalho de inovação e etc. Mas ele retoma o que é o SUS, ele retoma o que é a atenção primária, ele encaixa a saúde suplementar nisso, colocando os seus desafios e a partir de então ele desenvolve o trabalho. Então, por isso que parece um documento difícil, porque ele vai entrando em pontos muito diversos. E a primeira coisa, realmente, é entender o que é, de fato, a saúde suplementar, tá? Então a saúde suplementar não é o SUS em si, tá? Mas também é algo ligado à saúde. Então aqui a gente tem planos de saúde privados tem fiscalização? Tem. Nesse caso, a ANS, Agência Nacional de Saúde Suplementar. Não confunda com Ministério da Saúde. Ministério da Saúde trata de SUS, tá? Regulamenta isso, tá? Diferente do que a gente tem aqui. Então aqui é só a contextualização. E falando de saúde suplementar, eu quero que você lembre que no artigo 199 da Constituição Federal trata ali de saúde suplementar. Você lembra o que é isso? A primeira coisa é lembrar que a diferença entre complementar e suplementar, termos simples que se repete muito em prova, tá? Lá na Constituição é falado que a, a assistência privada, de saúde privada, a iniciativa privada, ela pode atuar na saúde também. De que forma? Complementar. Então não confunda esse documento que é saúde suplementar com o que está escrito na Constituição e também na Lei 8080 90, que é a entrada da assistência é, a, privada à saúde como complementar e de que forma essa atenção complementar só para a gente fazer esse link ela está na saúde exatamente de acordo com o artigo 199 ela precisa obedecer vou colocar para você ela precisa obedecer os princípios do SUS ela não entra de qualquer jeito tá existe ali regras para ela é necessário que elas tenham algumas vantagens desde que elas sejam entidades filantrópicas e sem fins lucrativos, é o que está descrito de cara, tá? A atenção que algumas situações com fins lucrativos são totalmente vedadas, aqui a gente não vai se aprofundar porque não é o, o tópico da aula, a, a forma complementar da iniciativa privada, mas eu não quero que você confunda. E ainda no parágrafo terceiro desse mesmo grande parágrafo importante, é do artigo importante 199, diz que a participação de capital estrangeiro, na assistência à saúde é, no país, ela é proibida. Mas, muita atenção, né? Porque aqui diz ela é proibida a assistência a, a verba estrangeira na saúde, salvo as exceções. E aí, depois em lei específica, a gente tem várias exceções. Bom, só não confunda complementar com suplementar, para não fazer rolo na prova. Tudo bem? Bom, primeira coisa. Seguindo, esse documento ele vem então trazendo alguma, alguns conceitos do que é atenção primária à saúde, para depois trazer a atenção suplementar e mesclar tudo isso para você. E o que, que a gente pode enxugar desse documento? A gente vai ter a semelhança, ainda que tenha suas diferenças. Para esse documento ele, ele trata de forma igual a atenção primária à saúde com a atenção Básica, tá? Nesse documento ele traz tudo de uma forma igual, trazendo que é uma, uma oferta de menor complexidade ao indivíduo, tá? Lembrando que o fato dela ser de menor complexidade não quer dizer, portanto, é diferente de dizer que ela é não resolutiva, tá? resolutiva porque sim ela deve ser resolutiva claro que no limite da sua atuação porque no que passa da sua atuação ela vai fazer o que ela vai encaminhar e ela vai encaminhar para outro serviço que vai estar pertencendo à rede de atenção à saúde então existe essa ligação de serviços dentro do sistema único de saúde quero que você guarde que a atenção primária à saúde ela faz algo que cuja palavra cai demais que é a coordenação do cuidado, tá? Então, ele é atendido com resolutividade e ele é encaminhado quando essa resolutividade se encerra, tá? Na sequência, a gente tem o relatório de Davos, é antigo, 1920, mas é trazido enquanto parte histórica da composição do que nós conhecemos, por atenção primária, pela saúde nesse nível mais inicial. E exatamente ele faz o seguinte: ele traz essa contextualização que hoje a gente tem de forma até um pouco mais complexa do que seria a atenção primária, do que seria a atenção secundária e a atenção terciária. A gente vai trabalhar isso um pouquinho mais para frente nessa aula mesmo. Veja como desde aquela época a gente tem algo muito parecido com o que a gente define hoje. Então a gente teria níveis primários, secundários, Secundário e terciário, sendo o primário ali os centros de saúde, que hoje a gente está tratando como atenção básica ou atenção primária à saúde, o secundário, um colinho ambulatorial, e o terciário, já mais hospitalar, tá? Lembra outra coisa aqui, a Atenção primária em saúde é como se fosse um filtro. Essa palavra está no documento, tá? Cuidado que as alternativas usam exatamente os documentos, as palavras dos documentos sabe que tipo de questão isso pode cair com frequência aquelas que são é para você julgar a primeira segunda terceira se está certa ou não porque não está vindo exatamente de uma lei específica ou não está vindo exatamente de um tema é né, uma doença e tal não tá vindo de um documento que ele está dizendo que é dali que vai sair a sua resposta a sua pergunta versus a sua resposta então geralmente ele pega trechos ali e copia que ainda que não seja a pergunta direta sobre aquilo ele acaba utilizando nessas de julgamento de verdadeiro ou falso assertivas um dois 3 fazendo aquela correlação trazendo sempre uma assertiva mais específica que pega o candidato. Então, a PS enquanto filtro. Quando ele fala isso, enquanto filtro, ele quer dizer que a, que a atenção primária à saúde é a porta de entrada do sistema, tá? Só que a gente precisa lembrar, ainda que extrapole esse documento, que ela não é a única porta de entrada, ela é uma das portas de entrada, tá? E as outras também são relevantes, ainda que essa seja tratada como a principal, tá? E nessa porta de entrada em todas elas tem que ter a resolutividade em si com encaminhamentos, ou seja, o indivíduo não fica solto no sistema quando ali acaba a capacidade de resolução e ele é inserido em outras é, outros contextos de níveis geralmente diferentes para continuidade do atendimento com direito a retorno ainda a vínculo nessas unidades mais primárias, digamos assim. Tudo bem? Bom, observa aqui. Aí que o slide não está indo. Pronto. Observa aqui a definição de porta de entrada. Aonde está isso? A gente está extrapolando. Isso daqui está no decreto 7508, que faz parte de toda aquele, aquela contextualização de legislação básica do SUS. Esse decreto, ele traz, além da explicação de quais são as portas de entrada aqui no artigo 9 ele começa com a definição do que é a tal porta de entrada. Aliás, esse decreto aqui traz um monte de definições no começo e todas são relevantes, tá? Então, porta de entrada é o atendimento inicial, tá? Mas quais são? Então, a gente tem aqui a primeira, a própria atenção primária, que faz referência direta com esse documento que a gente está vendo, mas a gente tem outras tão importantes Quantos que o candidato ao concurso precisa saber na ponta da língua, tá? Outras, então, atem, é, serviço de urgência e emergência, serviço de atenção psicossocial, entenda aqui muito a saúde mental, é, vindo por essa porta, tá? E os serviços especiais de, a, de acesso aberto, por exemplo, o SERESTE o Centro de Atenção à Saúde do Trabalhador, por exemplo, né? CTA, Centro de Testagem e Aconselhamento e etc. Bom, expressos. No decreto 7508 nós temos essas quatro, mas na sequência a gente tem o um parágrafo único desse mesmo artigo trazendo o que? Desde que tenha uma justificativa técnica e desde que tenha uma pactuação nas comissões intergestores, os entes eles vão poder criar novas portas, tá? Preciso olhar, na verdade, as características da região de saúde. Então, a gente tem essas portas expressas e a gente tem a a possibilidade do gestor criar novas portas. Tá. Agora a gente vai passar para algum trecho um pouco mais teórico. Não gostoso de ficar estudando, porque tem coisa que é mais simples, parece que entra mais, e tem coisa que são mais termos que a gente precisa memorizar. E onde você acha que o examinador pega em prova? Nessa parte mais difícil, essa parte que é teórica, que mesmo que você tenha trabalhado no Sul já há 20 anos, esteja já ó, por aqui de todas as práticas ali, você não sabe dizer de cor sem ter estudado. É por isso que muita gente, com tanta prática já na sua atuação profissional, tem notas medianas, e gente que acabou de se formar, às vezes nunca nem pisou numa unidade. De trabalho em si consegue passar num concurso público, porque estudar para concurso não tem nada a ver, absolutamente nada a ver, do que a gente estuda como uma atualização, como uma pós-graduação. Então a gente precisa separar na enfermagem esse ponto, tá? Bom, existem alguns autores citados nesse documento, uma delas é Starfield, é, se não me engano o nome dela é Bárbara, tá? É uma autora que, ó, lá para trás, 2002, ela traz alguns atributos relacionados à atenção primária à saúde que ainda são muito utilizados inclusive a gente vai ver mais para frente no manual que certifica é, as unidades em atenção primária à saúde precisando se basear nesses tais atributos ainda citados por elas então tem alguns autores que são de peso que estão nesse documento e a gente vai trazer uns pontos específicos tá Deixa eu só abrir aqui pronto vamos lá quais são então esses atributos essenciais é Bárbara mesmo o nome dela tá Bom, primeiro atributo: acesso. Claro que tudo isso vai estar de acordo né, com os princípios e com as diretrizes do SUS. Nada aqui pode ser contrariado, porém, a gente tem um foco focado aqui na atenção básica. Então, acesso, ela traz exatamente isso enquanto sinônimo da tal porta de entrada que a gente acabou de ver. Outro atributo é a coordenação. Também já falamos com outras palavras, que é o ato de referenciar a outros pontos de atenção. Tá? esses pontos de atenção sempre estão na rede de atenção à saúde. Terceiro atributo, longitudinalidade, isso aqui quer dizer com cuidado o indivíduo ao longo da vida, através dos seus ciclos de vida, ou seja, eu preciso ter dentro da atenção primária mesmo programas voltados para a saúde do recém-nascido, para a saúde da criança, para a saúde da mulher, para a saúde... Opa, a bolinha ficou para cima. Da saúde do homem, tá? E por aí vai, diferentes ciclos, tá? Outro, integralidade e cuidado abrangente. Acrescentar nossa bolinha aqui reconhecimento desse, desse amplo espectro de necessidades que o indivíduo tem e precisa ter programas para todos eles, tá? E depois teve um outro item que foi acrescentado posteriormente, que é o termo accountability. Imagina se você nem leu esse documento, aonde que você vai encontrar essa palavra? Não vai, pode marcar como errado na prova, enfim, tá? Quando a gente falar de accountability, nesse contexto aqui, quer dizer vínculo tá quer dizer vínculo responsabilização comprometimento e por aí vai guarda isso é teórico mas pode fazer diferença para você na prova tá na sequência o documento entra para o assunto da política nacional de atenção básica que é uma referência que a gente vai ver isoladamente mas esse trecho aqui é interessante porque ele coloca a missão da atenção básica bem é ligado com a política nacional de humanização, com o termo de resolutividade e por aí vai. Então, a atenção básica, ela acolhe, ela escuta, ela resolve grande parte dos problemas, etc. Ou, olha que interessante, se responsabiliza pela resposta. Isso quer dizer que é resolutiva. Isso quer dizer que não deixa o indivíduo solto na rede de atenção à saúde. Vamos estudar a PNAB com mais calma já já, tá? Bom. O grande foco do documento e aqui entra um outro autor. Esse autor Mendes ele é o cara que estuda a rede de atenção à saúde. Quando você vai estudar a rede de atenção à saúde, não deve deixar de olhar documentos feitos por ele, tá? É, Mendes, Vilaça, enfim, são termos que aparecem, aparecem segundo sobrenome, aparece o terceiro. Fato é que são documentos que caem em trechos idênticos ali nas alternativas. Portanto, se você quer acertar o treino aqui é ser um bom acertador de questões para você nomeado e vir nos contar ali trazendo a foto a selfie da sua assinatura, não é esse o objetivo? O nosso é. Então, Vá atrás de autores relevantes para cada tema, tá? Não, não, não deixe isso de lado. O fato é que ele traz que a atenção básica ela precisa se renovar o tempo inteiro e tem a ver com as críticas feitas ao próprio condição do sistema de saúde que nós temos, com as mudanças naturais, né? Hoje, por exemplo, nós temos vários desafios epidemiológicos, já que a gente tem uma mudança importante, né, na estrutura da pirâmide pirâmide etária da população. A alteração na estrutura da pirâmide etária leva à alteração no quadro epidemiológico, padrão de adoecimento e morte da população, tá? É necessário ele levanta que é, as deficiências da atenção primária à saúde seja vista, discutida, trabalhada, que haja novas ferramentas tra que tragam mais efetividade, renovação, fortalecimento, tá? Porque tem que ser levado em conta todos esses fatores citados acima, mas também outros, né? Outros fatores de risco, outros fatores de risco existentes, a gente tem a urbanização. Bem diferente de quando o SUS foi criado, a gente tem outras características epidemiológicas vigentes, doenças crônicas, condições importantes com álcool, tabaco, outras drogas e etc. E ele traz também que a APS, a atenção primária em saúde, é um instrumento importante que atua na redução das iniquidades e, portanto, aqui ó, é, ela acaba reduzindo, reduzindo as desigualdades. E quando a gente se reduz às desigualdades, isso aqui leva à equidade, que é um princípio expresso também, tá? Bom. Aí começa a juntar os dois temas, tá? Começa a trazer então o foco do próprio documento. Olha só quanta coisa ele já trouxe, já deu para gente revisar alguns pontos, tá? E aqui ele começa a trazer o quanto a, a atenção suplementar atual ela tá vinculada a um modelo muito hospitalocêntrico, tá? Na construção do SUS, a gente vê pelo estudo da reforma sanitária, né? Ou a história das políticas públicas, cada edital traz de, de uma forma que por muito tempo a atenção à saúde primária ou preocupação com esses aspectos de promoção da saúde e prevenção de agravos era nada, praticamente, né? Praticamente nada. Não tinha investimento, não tinha intenção. Era o que? É, interesses econômicos, apagar grandes situações de pestes e epidemias, tá? Só que a atenção suplementar que veio, né? Obviamente, ela não veio com esse cunho de participação popular, como o SUS trouxe, de vamos trazer saúde para o povo. Ela tem um cunho econômico muito importante, só que está agora entrando, entrando em conflito com uma necessidade populacional de olhar para a atenção primária. Então, olha só as críticas que esse documento traz, na verdade não são críticas, é a contextualização dessa deficiência da atenção primária inserida na saúde suplementar, tá? Então, ela relembra, o documento relembra que a construção do Sistema Único de Saúde e a saúde no geral, tá, no Brasil, ela teve um foco hospitalar, que ela é mais fragmentada, descoordenada, que o planejamento não é assim, eu tenho uma demanda e eu planejo. Não, muitas vezes, historicamente Falando, existe ali um planejamento para tentar se encaixar, faz a demanda se encaixar no próprio planejamento entende? O ideal é que haja feito o planejamento pela demanda e a realidade é que muitas vezes a demanda acaba se encaixando no que está disponível, aí deixando várias lacunas no atendimento à população, tá? E também tem o documento bem claro lá que as ações de prevenção estão quando existentes, elas estão um pouco ali sozinhas, um pouco não, não de mão dada, sabe? Com a sequência que seria tratamento, que seria reabilitação, ou seja, há uma crítica no geral que tem uma lacuna, que tem um algo um custo efetivo precisando de olhar, inclusive da saúde suplementar. Olha só o engajamento que esse documento traz. Traz um outro autor que eu tenho certeza que você já ouviu falar, a Dona Bedian, que fala de qualidade em saúde. E aí a gente não vai entrar fundo nesse documento, mas ele traz assim, que a atenção primária em saúde, ela pode ser avaliada quanto à sua qualidade quanto vários aspectos, na verdade. E existe uma ferramenta que eu quero que você minimamente conheça esse nome, tá? PCAtu, tá? Por quê? Porque ela, ela foi criado com base no modelo de Dona Bed, então já é a primeira correlação que pode cair na prova, e vai medir, esse instrumento vai medir aspectos de estrutura, já está aqui embaixo, estrutura, processo e resultados. Foca nesses dois. Estrutura e processo, é o que esse documento mais mede. Além disso, pode aparecer também, já que está expresso lá nesse documento, que esse instrumento ele vai avaliar, avaliar o alcance e os atributos, e os atributos da atenção primária, o quanto esses atributos estão sendo seguidos, tá? Lembra que a gente viu essa autora aqui, a Bárbara lá atrás? Pois é. Aqui fazendo o gancho com essa parte de avaliação de qualidade também, porque nós falamos inclusive de Dona Bedjam, ela traz aspectos relacionados à qualidade dos serviços, que eu sei, parece muito teórico, mas acredite. Tá lá, esse documento expresso vai ser muita Muita bobeira da nossa parte falar: ah, não, isso aqui, isso aqui é chato de estudar, né? É muito teórico. Vamos porque é mais legal? Não. O que você já sabe já está aqui. Legal, vai acertar na prova ou vai eliminar várias alternativas erradas. Aquilo que você não quer nem ver pode estar tá aí a sua aprovação. Então, a gente vai passar por esse documento porque eu sei que você quer ser aprovado. Então, vamos lá. O que, que ele traz? O que, que ela traz enquanto aspectos relacionados à qualidade? Que deve ser olhado no serviço para conferir mais ou menos qualidade. A capacidade dos recursos e esse recurso não está dizendo só recurso financeiro, tá? O foco na verdade é na infraestrutura e no RH, tá? Depois da prestação dos serviços, tá? Como que as pessoas estão passando, né? Qual é a produtividade versus a qualidade também? A aceitação, tá? Depois o desempenho clínico desempenho clínico, o foco aqui já vai ser nos profissionais de saúde, no próprio RH, porque certamente os profissionais existem condutas a ser seguidas, né? Porque tem a ver com ensino, pesquisa, etc. E essa adesão ou não caracteriza esse ponto da qualidade, tá? E... O quanto as pessoas adoecem mais ou menos, ou seja, qual é a eficiência dessas ações todas na própria clientela. Então, super teórico, mas tenho certeza que em um minuto você relê isso e não é pego na prova, tá? Outro ponto que tá lá nesse documento, que é algo que pouca gente ouviu falar, é sobre a ferramenta de gestão, né? Essa ferramenta de gestão chamada de laboratório de inovação, eu quero que você memorize que são espaços de análise. É, Existem alguns problemas de gestão. Que são corriqueiros, que são recorrentes em várias unidades e através desses laboratórios de inovação vão ser podidos trocar ideias sobre esses problemas de gestão recorrentes de forma que eu possa aproveitar a ideia bem sucedida né, de uma outra instituição, de uma outra, de uma outra instituição, literalmente, porque aqui a gente está falando de iniciativa privada, inclusive, e evitar coisas que não deram certo também. Então veja, é errar menos e aproveitar melhores ideias, mas o assunto tem a ver com a gestão, principalmente. Na atenção primária, porque esse é o nosso contexto. Porque laboratório de inovação você encontra em várias áreas que extrapolam, inclusive, a saúde quando você vai fazer busca sobre isso. Tudo bem? então vamos lá pode aparecer na sua prova enquanto sinônimo de laboratório de inovação né sinônimo não na literalidade mas como forma de chamar tá ilhas de experimentação unidades ou times de inovação então são casos de gestores tá do SUS ou não que pode estar misturado que vão trazer para aprimorar o do outro vai ter esse espaço de experiências de trocas de experiências e aí vai se resgatar né processos práticas Instrumentos e etc., tá bom. Ponto seguinte do documento começa a se entrar um pouco mais na saúde suplementar e a gente tem aqui uma realidade muito importante que são as doenças crônicas. Concorda? A gente mudou todo o perfil epidemiológico junto com a alteração da, da pirâmide etária. Tá? E através desse laboratório, inclusive, que nós acabamos de citar, vai ser focado as, o a fato das doenças crônicas através de um verdadeiro mapeamento. Tá? Esses laboratórios de inovação, na verdade, eles foram também, e grava isso, uma iniciativa tá, aberta. A todas as operadoras do Brasil para mapear essas experiências. Pode ser uma experiência é, o tipo, né, pode ser experimental, pode ser o tipo piloto. Fato é que os modelos testados de, é, de saúde baseado na atenção primária, medicina, comunidade, tudo isso vai ser é, trocado nesses ambientes para aproveitamento de experiências e, claro, né, evitar coisas que não deram certo de um e para outro. É um espaço de discussão para melhorar, tá? É uma troca fácil não é difícil mas lendo aquele documento é mais denso o negócio ali é tem muita teoria né tem muita coisa importante para conhecimento pessoal mas para prova não tem não é tudo que pode virar uma questão ali tá bom o objetivo quero que você foque no que está exatamente escrito ali com relação ao objetivo desses laboratórios a gente está nesse assunto ainda tá aí aí é teórico vamos ver exatamente o que está escrito ali ó Identificar e reconhecer o esforço, seja sozinho ou em conjunto das operadoras. Então, esse laboratório reconhece, exalta, valoriza o esforço das operadores. Operadoras, aqui a gente está falando de qual saúde complementar, não, hein? Pelo amor de Deus. Suplementar, tá? Na implementação de projetos que obtiveram a, que, ob, objetiv, que objetivem aprimorar o cuidado em saúde, utilizando modelos de atenção inovadores, de atenção primária e de preferência da medicina. Infantil família em comunidade. Foi o que a gente já falou. Só estamos lendo exatamente como tá no documento. E aí o destaque vem para o modelo de atenção às condições crônicas ou similares e é isso que eu quero detalhar mais para você. Tem muitas questões, tá, que caem sobre isso e tem ali uma figurinha clássica que pode estar tá tanto presente ali em forma de desenho quanto descrita, né, traduzida em forma de texto para você na prova e te causar uma certa dificuldade. Essa é a imagem, tá? Deixa eu te ensinar como é que você vai interpretar essa imagem, cada uma das partes. Então, a gente tem a parte esquerda, a parte do meio, a parte da direita e uma ordem de leitura para fazer sentido para você para a prova, tá? Tudo bem se você não tiver tido contato ainda com isso antes que seja aí a novidade. O primeiro contato não importa. Entenda o que eu vou te dizer aqui que é o mínimo necessário para você fazer uma prova decente sobre essas esses pontos, essas questões aqui, tá? Então tá. Primeira coisa, o nome desse modelo. Modelo de atenção às condições crônicas que pode aparecer dessa forma aqui, como MAC para você na prova. Ele deve ser lido em três colunas, tá? Primeiro a gente vai aqui, vai detalhar isso já, tá? Mas aqui da esquerda, eu quero que você memorize que essa coluna da esquerda ela vai ter influência de M. PR, ela vai ter influência do modelo da pirâmide de riscos, tá? Basicamente é uma população, é a população total que está estratificada em mini populações, em subpopulações, de acordo com o risco. Por isso que ela se chama modelo da pirâmide de riscos. Calma, vamos para o meio. Vamos para a direita. Lá para a direita, aqui agora, tá? Na direita, eu vou ter o um modelo daquela figura mais clássica, tá? DDS, aquele modelo que vai trazer. Aquele. Já viu isso aqui? ó? Quero que você memorize visualmente também, onde fala dos determinantes sociais da saúde. Ali a gente vai ter vários determinantes influenciando o. O que é saúde? Esses determinantes podem ser proximais, individuais, intermediários, vou te trazer já aqui. E no meio, tá? Vai ter então influência da CCM modelo de atenção crônica. Grava essa imagem, leia várias vezes, tá? Eu vou te ensinar a ler com mais detalhes, mas observa que é três em um aqui para estudar esse modelo de atenção às condições crônicas e grave essas influências. Então, esse do meio tem influência do modelo de atenção crônica trazendo por pela sigla CCM. Aí a gente vai ter cinco níveis de intervenções sobre a saúde, já veremos isso com calma. E isso aqui que a gente está estudando é isso aqui, tá? É essa parte da esquerda, ó, tá vendo que começa lá em cima, ó, subpopulação com condição crônica muito complexa, etc. É esse recorte que eu fiz aqui para você, tá? Então, o que tá dentro desse quadradão vermelho é o modelo da pirâmide de riscos, modelo da pirâmide de riscos, tá? O que, que ele faz? Já disse lá anteriormente, vai estratificar a população, tá? E por sua vez, vai definir as estratégias de intervenção e autocuidado, cuidado profissional. De acordo com essa estratificação, tá? Então observe que aqui eu tenho a população geral, aqui eu tenho população com fatores de risco ligados a comportamento e estilo de vida, e aqui eu vou tendo outras condições até chegar no topo, que é uma população que tem uma doença crônica mais complexa, tá? Qual que é a lógica do MPR, do modelo da pirâmide de riscos? Primeira lógica, promover a saúde a toda a população. Vou colocar aqui, ó tá? Então, são aqui são os pontos principais desse modelo. Então, promover a saúde a toda a população. Primeira lógica. Segunda lógica. Veja que aqui a gente tem o termo autocuidado, né? A segunda lógica é promover ações de auto cuidado, autocuidado apoiado. Vou colocar essa palavra que é importante. Autocuidado apoiado. Sabe o que eu vou fazer para ganhar espaço? Vou fazer o seguinte aqui, ó isso. Aqui é o segundo, tá? Vai ficar mais fácil. Promover cuidado apoiado para os portadores de condição de saúde mais simples, tá? Então tem aqui uma condição de saúde, um problema de saúde, né? Mais simples. Perceba que está nessa pirâmide aqui é a intervenção, então eu estou oferecendo o autocuidado apoiado, tá? Para essa parte aqui da, da estratificação, para essa parte mais, ba mais baixa. Eu não estou oferecendo o autocuidado para essa parte da população que tem doenças crônicas mais complexas. Então a altura da pirâmide está correlacionada tá? com a condição ao lado da estratificação da população, tá? Depois, terceira, terceira lógica gestão da condição de saúde para as pessoas que têm uma condição já um pouco mais grave, um pouco mais estabelecida, relacionada aos fatores de risco biopsicossocial, tá? Nessa direção, tá? E mais para cima é o quarto. Aí eu vou ter como eu preciso Lidar com os casos mais graves, mais raros, inclusive eu preciso manejar os portadores dessas condições de saúde que são mais complexas, utilizando a gestão do caso. Então, essa pirâmide ela fala da intervenção frente à estratificação. Olha para mim, tá difícil? Porque é complexo mesmo, tá? Não é simples. Só que se você não entender assim parte por parte, como é que você vai fazer a questão na prova? Vai decorar qualquer pedacinho ali daquele desenho anterior, não vai acertar, porque cada pedacinho desse pode virar várias questões de prova, tá? E tudo isso tá dentro do documento ainda de saúde suplementar, mas também pode ser usado dentro do contexto SUS. Então, esse aprendizado aqui vai te aumentar a chance de acertar vários tipos de questões, tudo bem? Então, se está distraindo, se está cansa, volta para cá, bebe uma água, pega um café, porque é relevante para a prova. Em reta final, jamais vai ter coisa aqui que não é relevante, não faz sentido, concorda? Então, é algo complexo que ou você entende aí, precisa retomar, às vezes, porque são termos específicos e ok, ou vai viajar, não vai entender nada do que está escrito ali. Tudo bem? Então, força, força, porque é a sua aprovação que está em jogo. Tudo bem? Então, a gente está do lado esquerdo daquela figura, lembrando que esse modelo, ele estratifica a população, sendo que lá embaixo estão pessoas com a condição mais ok de vida e lá em cima doenças complexas mais difíceis de serem tratadas. Então, a lógica desse cuidado é na base, né? Antes até da base, no geral é, quero oferecer saúde a toda a população, mas da base para cima, e observa que eu leio de baixo para cima, eu vou dando um cuidado a esse indivíduo cada vez mais complexo conforme vai subindo, até porque as doenças vão ficando mais complexas, percebeu? Não tem dificuldade, a entender a figura, certo? Calma, que ainda estamos quase na metade desse pedaço, força! Aqui pra frente, a gente tem o miolão, tá? Então, vamos voltar aqui, eu só para você saber onde eu tô, lembra desse miolão? Eu tô indo eu tô, agora, eu tô aqui, ó, aqui no meio, tá bom? Nessa pirâmide aqui, tá? Então, deixa eu chegar até essa página aqui de novo, pronto. Aqui eu tenho o que mesmo? Modelo de atenção crônica, tá? Como eu não vem aqui do português, tá? Essas letras tudo virado ao contrário e vamos aprender do jeito que é, tá? Modelo de atenção crônica, adivinha, é para ser lido de cima para baixo? Não, também é de baixo para cima, tá? Observa os níveis, tá? Então, o nível 1... Intervenção de promoção da saúde. Aqui, prevenção de condição de saúde, gestão da condição de saúde, tá? Os dois aqui têm as suas diferenças, mas tem o mesmo nome mesmo, tudo bem? Porque aqui tem intervenções e aqui é só gestão, mas o resto é o mesmo nome. Para você não se confundir e não achar que tô doida, tá? Gripe aqui, grifar aqui nível 5 lá em cima gestão do caso então ele tem que ser lido de baixo para cima onde fazendo correlação com essa figura aqui ao lado para se ter bons resultados clínicos tá e funcionais dessas condições crônicas existentes dos indivíduos tá eu vou precisar de interações produtivas é o que está aqui nessa figura figura muito utilizada nas referências tá eu vou precisar da interação produtiva do que de equipe de saúde Preparada? produtiva, enfim, disposta, que veste a camisa, né? Concorda? Pessoas preparadas, que é um lado da moeda. E do outro lado, pessoas usuárias, ativas e informadas. Com isso, os resultados são adequados. Alguma semelhança com o que é estudar para o concurso? É a mesma coisa, se encaixem aqui, tá? O que, que você tem aqui no Estratégia? Você tem bons materiais, bons professores, você tem um lado ali empenhado a te ajudar a passar, querendo ali receber de você a sua carta de aprovação, a sua notícia. E do outro lado, o que, que precisa? Para aqui, resolve tudo? Não resolve, né? O que, que resolve? Do... Como é que completa isso? Um aluno que se esforça, que vai, estuda, pega as suas lacunas e decide passar do pé à cabeça. Já veste a camiseta da aprovação antes mesmo de ter chegado a data da prova. É a mesma coisa aqui na condição de saúde. Ainda mais porque essa condição de saúde que nós estamos lidando aqui, lidando aqui ela é crônica. E mudanças no hábito de vida estão tá muito relacionadas com doenças crônicas, com afecções gerais crônicas. E isso depende demais do indivíduo, tudo bem? volta para cá. a gente já tá acabando esse lado aqui. é isso que você já conhece mais. eu tenho certeza que essa figura aqui você já conhece muito mais. são os fatores determinantes é, da saúde, determinantes sociais, né, da saúde. tá? os chamados de DSS, que é o lado direito. Da figura, tudo bem. Esse modelo aqui, que Deus sabe como fala, da Green Whitehead, assim fala, Deus sabe, né? Ele vai incluir esses determinantes sociais nessas camadas aí, metadinhas, nessas com, camadas concêntricas, tem a ver com o nível de abrangência, que a gente tá falando da terceira coluna daquela primeira imagem que nós vimos, tá? Então a gente tem desde aqui, da parte mais próxima, ó, que, é os, que é os determinantes de idade, sexo, fatores hereditários, passando para camadas mais externas, próxima camada, estilo de vida, próxima camada, rede social e comunitária, próxima camada, aqui tem coisas diversas, né, habitação, desemprego, condições de vida é o termo, né, e a camada mais externa já é fora questões ambientais, questões socioeconômicas e afins cada fase dessa né? a saúde na verdade ela é definida por esses fatores tudo que eu interfiro nesses fatores eu dou mais saúde ou eu atrapalho a condição de saúde, digamos assim, tá? E veja que interferir nesses determinantes e aqui na, na parte direita onde também está envolto de vermelho, né? Ela vai falando das camadas, interferir nisso vai junto compor a atenção às doenças crônicas junto com as demais, é, os demais slides que a gente viu anteriormente. Tudo isso vai interferir é o modelo de atenção à condição crônica, tá? Tudo isso é o MAC percebeu não é difícil é só você entender que são três etapas dentro de uma coisa só a questão pode vir separada a questão pode vir num bololô só pode ser uma questão muito simples ou pode ser uma questão do detalhe do detalhe mas eu trouxe aqui questões para a gente fazer também tá E aí forma essa grande figura muito interessante tá esses níveis aqui ó um dois três quatro cinco tá? A gente vai detalhar mais, porque lá no documento está expresso e retomado mil vezes. Olha de baixo para cima, tá? A gente vai. Nível 1, um, nível da base, lá embaixo é isso que eu quero que você memoriza. Lá na base, se eu tenho intervenções, a, a, a ideia, né, é intervir na promoção da saúde em relação à população total. Eu quero que você saiba que esse aspecto de promoção da saúde que a figura está te trazendo se refere a melhorias. Vou colocar aqui quais são. Melhorias habitacionais, de geração de emprego, de renda, tá? De acesso ao saneamento, tá? Condições gerais, tá? Inclusive urbanas, infraestrutura e tal. Um pouquinho para cima, aonde? Aqui, tá? No 2. Aqui as intervenções já vai ser nas condições de saúde. De foco vai ser nos determinantes proximais de saúde. Aqui, né? A gente tem os intermediários, os proximais, a gente tem esse desenho aqui, é... Sendo classificado dessa forma, tá. Então, o que, que entra no nível 2 grava que essas condições de saúde na qual eu quero intervir elas são, em geral, aquelas condições modificáveis, por exemplo, tabagismo. Né, com relação à alimentação, no caso a inadequada, que eu quero combater, a inatividade física que eu quero combater, a obesidade, ao uso excessivo do álcool. Por que eu quero combater isso? Porque são fatores de riscos para várias doenças crônicas. Isso está no nível 2. Os níveis 3, 4 e 5, estudados de uma forma mais geral, vou só detalhar aqui, tá? Um pouco mais para te trazer subsídio para a prova. São fatores que estão vinculados à parte mais central aqui dessa, desse desenho que nós vimos anteriormente, tá? Então a gente tem entra tudo aqui, tá? As intervenções sobre alguns ah, fatores de risco biopsicológicos, inclusive, né? Biopsicológicos vai entrar idade. Intervenções específicas por causa da idade, entende? Gênero, hereditariedade e também condições de saúde, como já de base, né? Hipertensão, dislipidemias e etc. Tá? E aí, isso aqui seria o 3. Tá? Quando eu falo em nível 4, eu vou tratar do autocuidado apoiado, tá? Grava isso. Autocuidado cuidado. Apoiado. Como é apoiado? Apoiado por quem? Apoiado por generalistas e também especialistas, tá? E os cinco, eu já vou estar numa parte mais complexa, porque a gente vai subindo, como a gente viu, é sempre de baixo para cima. Então, é atenção às condições clônicas muito complexas, onde a gente, vai, a gente vai usar a gestão do caso, como a gente viu nos outros slides. Prometo mudar de assunto, porque eu sei que tu tá é doido, já com esse pedaço, é complexo, mas é necessário. A partir disso, tá, você vai lendo de novo, acompanhando de novo esse trechinho, 10 minutinhos. Você vai ter um instrumento na mão muito diferenciado para acertar questões em prova que o seu concorrente, ó, vê aquela figura, não quer nem terminar de ver. Tudo bem? Vamos continuar aqui. É... Esse laboratório de inovação que a gente estava vendo, tá? Eu quero te, te informar que ali vai ter uma comissão de avaliação, e aí tem a vinculação da OMS junto, tá? Da ANS, OPAS, tudo isso junto. Esse documento ele vai trazer que essa comissão vai avaliar as experiências de várias empresas. Então, ali no documento vai ter 41 empresas, né? Que trazem histórias e algumas são consideradas inovadoras, no caso 12 delas, e aí eu já não acho que vira uma questão de prova a experiência de cada uma delas, tá? Mas, simplesmente, no final, as recomendações. Então, ele vai trazer experiências positivas, etc., que é muito interessante de se ver enquanto conteúdo de se aprendizar, mas para fins de prova, acho muito difícil isso virar uma delas, mas... Quando se enxuga essas experiências, quais são as recomendações, portanto? Coisas que eu tenho certeza que você já sabe, não é novidade, mas a gente vai conferir aqui na íntegra, esse finalzinho do documento, tá? Que seria o quê? Essas recomendações, que a atenção suplementar tem um olhar carinhoso para a atenção primária à saúde e reestruture o seu modelo de atenção. Então, não pode mais ser um modelo fragmentado, solto, ele tem que ser um modelo estruturado. Tá? que essas operadoras tenham um bom, uma boa gestão da informação, informação de tudo que acontece com cada beneficiário ao longo da sua é, vinculação com aquela instituição, porque isso vira estatística e isso vira planejamento, tá? Que mais? Precisa ressaltar que essas operadoras que vão utilizar a atenção primária à saúde, que vão investir nisso, que ela tem que lembrar dos quatro atributos essenciais da atenção básica precisa cumprir, foi o que a gente viu lá atrás. Quer é, que eu coloco aqui quais são? Acesso, a gente viu lá no comecinho, tá? Coordenação do cuidado, longitudinalidade e integralidade, são os quatro principais. Tá? Ou seja, as empresas vão precisar seguir tais atributos. E que os projetos que vierem surgir dessa intenção tenham por trás sempre diretrizes clínicas baseadas em evidências, linhas de cuidados e etc., o que não é diferente para a saúde ligada ao sistema único de saúde. O tá? que mais? Essa ideia aqui de autocuidado apoiado tão falado no documento, eu quero te vincular a uma outra palavra-chave para sua prova. Quando você escutar autocuidado apoiado, eu quero que você lembre da palavra empoderamento. Tá? porque é o empoderamento das pessoas através de quê? Do acesso da informação que ela recebe, ela recebe informações, orientações desses profissionais capacitados, preparados, proativos, etc. E através disso ela consegue gerenciar a sua vida de forma independente. Então é um autocuidado apoiado, apoiado porque eu aprendo a me autocuidar, a autogerir a minha Vida no, no quesito saúde, e isso favorece a mim, a coletividade em si. E também, pensando em nível empresa, também favorece a própria atenção suplementar, que são empresas cujo uso demanda custos, e isso também acontece no sistema único de saúde certo? Que mais? Integrar todos os níveis de atenção, nenhuma novidade, isso também é falado no SUS o tempo inteiro, utilizar prontuários eletrônicos, isso vai ajudar a fazer a gestão dessas informações, trazer o conceito de porta de entrada sem barreiras, então, por exemplo, dificuldade de agendamento do usuário, senha, são barreiras que acontecem na porta de entrada, né? Então, trabalhar em cima disso é uma meta a ser buscada. Trabalhar num tempo hábil, ao é, ao cliente, né? E sempre haver monitoramento e avaliação dos serviços de tudo que acontece. E é isso, gente. Um documento desse que é enorme. Olha só, a gente tá aqui, ó, trabalhando massivamente em cima dele. Mas tenho certeza que agora você pode até nem ter lido, mas vai conseguir responder questões. Acontece que em bancos de questões a gente não consegue encontrar essa frequência. Então eu trouxe aqui para você algumas possibilidades de cobrança para que você vá com mais tranquilidade. Precisar assistir de novo, ver esse material, eu vou te disponibilizar o um mapa. Tá, isso vai ser bem legal para te ajudar a rever essas informações que a gente teve aqui. Faz essa questão aqui comigo. Ó, de acordo com o modelo de atenção às condições crônicas, é correto afirmar que, é em seu primeiro nível, aquele modelo que a gente viu, grandão, primeiro nível aqui na base, lembra o nível 1. Um? estava aqui na base e eu quero que você memorize sempre essa base com aspectos de promoção da saúde, promoção da saúde, que a prevenção de agravos está no nível seguinte, tá? Então promoção da saúde, o que, que era mesmo? Vocês lembram disso? É foco naqueles determinantes sociais da saúde. Deixa eu colocar aqui, aí Geração de emprego, renda, melhoria habitacional. Melhoria educacional e etc. Tá? Uh, que mais? Questão maiorzinha, essa daqui já foi uma questão de fato, né? Uh, Starfield, olha só, citou o próprio ator, autor, né? Desenvolveu uma abordagem para caracterizar a atenção primária. Uh, abrangente nos países industrializados. E aí vai falar dos atributos. Ó. Um desses atributos que a autora fala envolve o que? Ela vai descrever esse atributo: ó, reconhecimento do amplo espectro de necessidades considerando os. Nos âmbitos orgânicos, psíquico e social da saúde, dentro dos limites de atuação do pessoal de saúde. Sabe o que ele quer saber aqui? Qual que é o nome do atributo? Olha que importante, né? Você ficar sem o nome do atributo, você vai ficar, não entender cada um deles, vai poder chutar qualquer um, que vai ser muito ruim, né? Então a gente tem, lembra? É o acesso à territorialidade, a longitudinalidade, a gente tem várias possibilidades, porém, a gente tem também a integralidade, e é a integralidade que fala dessa grande demanda individual de cada fase da vida, ou seja, esse amplo espectro de necessidades e vai considerar nesse aspecto de integralidade o que é orgânico, o que é psíquico, o que é social, enfim, ou seja, é a saúde, né, nos, nos seus diferentes, nas suas diferentes características, que é muito diferente do que a gente tinha anteriormente como ausência simplesmente de doenças, tá? Outra questão. Aí já vai falar daquele modelo de da Green white Whitehead que é aquele assim, ó, tá? Que a gente viu que tem as, os círculos aqui, aquela aqueles desenhos concêntricos, tá? Sobre esse modelo, assinale a alternativa correta. Vamos lá, lembra que a gente lê de dentro para fora, tá? Quer relembrar quais são os pontos dele de dentro para fora. Então, o 1 vai estar tá lá dentro, tá? Então, na figura assim, certo? Esse daqui vai ser 1, um, e ali para cima, 2, 3, 4 e 5, tá? Só para você relembrar. Lembra que no 1, um, a gente tem aqui, já tá na alternativa A, na primeira camada, diz assim, que aparece o comportamento e os estilos de vida. Só que o um 1 não é estilo de vida 1 um, ainda. O um 1 é a idade, o sexo, os fatores hereditários. Então, errada, tá? Na segunda camada destaca a influência das redes sociais, então olha só, o que foi descrito aqui nesse primeiro é relacionado à segunda camada, e aqui diz que na segunda são as redes sociais, redes sociais é a camada 3, tá? Então, a segunda camada é o estilo de vida, certo? Na terceira camada estão situadas as condições socioeconômicas, o que eu te disse que é a terceira camada, tá aqui? As redes... Sociais, então tá errada também. As condições socioeconômicas é a última camada, aí ele diz quarta camada: condições de vida e trabalho. Opa, aqui bateu condições de vida e, traba e, traba e trabalho, isso mesmo, e quinta camada, as características individuais. Opa, características individuais é a primeira de todas, porque a quinta camada são as condições socioeconômicas, culturais, ambientais e etc. Tudo bem? Então, esse é o prime a primeira etapa de tudo e a gente finaliza aqui essa entrada. Deixa eu só aguardar aqui, gente, o, o, o operador me ajudar aqui, porque infelizmente eu meti o dedão, sabe o dedão? Em algo que não devia aqui, pode ser que eu resolva sozinha, olha, eu resolvi sozinha, parabéns. Tudo bem, gente? Então, primeira parte, documento importante. Atrapalhada aqui, agora a gente vai começar a segunda parte. O segundo documento que tá lá no seu material, bora lá? Então vamos lá. Música Como seria cobrado na sua prova as boas práticas na atenção primária à saúde. Eu coloquei aqui dois temas em um, junto com a resolução 440 de 2018, porque esse documento de boas práticas usa é, essa legislação. Então, apesar de ela estar separada, não faz muito sentido a gente ficar estudando ela separada porque vai repetir, vai ficar repetitivo, vai perder tempo para você, tá? Então é sobre esses dois documentos que a gente vai tratar agora, tá? Tanto da resolução quanto do documento em si, beleza? Então, vamos lá. A gente vai tratar do manual de certificação de boas práticas. Primeira coisa, é obrigatório ter a certificação? A unidade, a instituição, ela é obrigada a ter isso? Não, é uma ação voluntária. Toda certificação, certificação de hospital mesmo, Joint Commission e outras, né, que a gente tem ONA, né, é tudo voluntário, tá? Só que o benefício daquela certificação traz muito valor para aquela instituição, né? Determina um alto grau de qualidade, claro que ali tem os seus níveis, mais ou menos, mas isso traz valor. Valor, então é normal que empresas desejem é ter essa certificação para poder ser referências, por exemplo, no mercado. Tá? Então, seguinte: essa certificação grava o nome dela. Certificação de boas práticas em atenção primária à saúde não é obrigatório, é voluntária. Novamente, como a gente está falando da questão suplementar, a gente tem aqui a ANS tomando a frente. Tá? Como é que chama esse programa? Então, programa de certificação de boas práticas de atenção à saúde de operadoras de planos privados, tá? Esse é o nome e por trás tem essa resolução normativa 440 que tá mesclado aqui com a gente, tá? Primeira coisa, olha novamente o quanto é relevante, quanto são relevantes esses autores para esse assunto que a gente está estudando, tá? Ele traz alguns pilares, opa, dois pilares não, né? Ele traz alguns pilares importantes na construção desse cuidado à saúde. Nenhuma novidade aqui para nós, é simplesmente uma compilação para colaborar com a construção desse programa, tá? A gente já viu isso. Olha só como já é comum para você. Porta de entrada, nós já vimos? Já. Um cuidado longitudinal, nós já vimos? Sim. A alta coordenação do cuidado. A gente viu que a APS é a coordenadora do cuidado, né? Integralidade, heterogeneidade das demandas, ou seja, planejar de acordo com as demandas, tá? Centralidade na família, aqui quer dizer que o indivíduo ele não é, ele não existe por si só. Ele está inserido num seio familiar, que está inserido numa comunidade, que está inserido num ambiente de trabalho. Então essa composição ela atrapalha versus ajuda, ou seja, interfere de alguma forma na composição da saúde do indivíduo, tá? Orientação ao paciente e comunidade é um pilar também, porque essa troca entre profissional e indivíduo vai colaborar até mesmo no autocuidado, tá? Então aqui só uma questão teórica para a gente começar, certo? Vamos lá. Quais são as entidades acreditadoras em saúde, né? O que, que traz isso para fins de prova? Eu quero que você entenda que essas entidades, elas são pessoas jurídicas, jurídicas, Tá? pessoas jurídicas que têm reconhecimento, que têm competência, tá? emitidos pela ISQUA. Ou seja, International Society of Quality in Healthcare. Não importa, tá? É isso aqui. Grave vai estar assim na prova se cair sobre isso, tudo bem? Então as entidades acreditadoras são pessoas jurídicas que têm a competência para certificar as instituições que ali vão estar é, buscando esse, esse valor para o seu local, tá? Vai ter que ter uma equipe de auditoria fazendo isso em loco, concordam? E essa equipe tem uma regra de formação. Imagina se você não vê sobre isso aqui. Tem condição de acertar isso na prova no achismo? Ah, eu já sei mais ou menos, né? Eu já trabalho ali ó, não sei quanto tempo, até de repente até recebi na minha instituição falando sobre isso ali a equipe, mas você vai saber exatamente, não vai? Então precisa realmente estudar de forma que é coerente com o tipo de cobrança possível. Qual a característica, então, dessas pessoas que vão avaliar, que são os auditores memoriza tá precisa ter dois auditores com formação universitária primeiro ponto o segundo ponto tem a ver com a experiência de um desses auditores tá lembrando que isso daqui é o que é uma composição mínima composição mínima tá? Bom, um desses auditores precisa ter experiência de cinco anos em acreditação em saúde ou outra opção é que esse indivíduo tenha outras pós-graduações. Pós-graduações, pode ser qualquer uma dessas, tá? Pode ser em gestão em qualidade de saúde, saúde coletiva ou pública. Auditoria em saúde ou administração hospitalar. Guarda isso, peculiar dessa prova. Tá? A equipe de auditoria ela é formada por quem? Dois auditores com formação universitária, sendo que um deles tem que ter experiência de cinco anos em acreditação, ou não é E, é ou é essa formação de pós-graduação em qualquer uma delas. Tá? Essa figura é exatamente a do documento, tá? Porque a certificação em, em, no APS ela vai visar um programa de APS voltado a essa estrutura que está desenhada aí para você. Onde eu vou ter tipos de certificações diferentes? Olha só, aqui eu tenho certificação básica, aqui eu tenho uma intermediária e aqui eu tenho a plena, tá? Observa, grava o que é relevante. A certificação básica, eu quero que você memoriza que tem validade de dois anos validade de dois anos tá e se relaciona com a saúde do idoso a saúde do adulto é obrigatória certificação básica dois anos dois anos para quê? dois anos para renovar tá depois a certificação intermediária logo abaixo também tem validade de dois anos, tá? E na verdade ela é formada da certificação básica acima acrescida, então não é ou, é e, vai somando para baixo, tá? Acrescida da atenção à saúde da criança e adolescente, gravidez e puerpério. E mais abaixo a certificação plena, ela tem uma validade maior, uma validade de três anos, tá? O que, que ela é, portanto, a certificação de cima, que é a certificação intermediária, acrescida do que está aí na, na base dessa figura, tá? Acrescida da saúde bucal, mental e funcional. Então, lembrando que essa daqui é a intermediária mais a básica. E a intermediária é a básica mais o que a gente tem aqui, né? Mais esses detalhes importantes aqui. Tudo bem? Então, vai se somando, tá? E aqui eu tenho outros quesitos para serem acrescentados tudo bem mas como se fosse um conjunto né matemático vai se somando mais grave esses períodos de duração dois anos dois anos três anos tudo bem essa composição, né? Ela vai ter, ela vai usar um quesito importante que é a cobertura, né? Então, ela preza essa certificação. Ela preza que precisa conhecer realmente o número total de beneficiários dessa carteira e precisa que tenha uma equipe de atenção primária à saúde para, no máximo, Dois e meio mil beneficiários grava essa correlação. Tem número, né? Banca gosta de pegar número, tá? Então, uma equipe, equipe, não é um indivíduo, é uma equipe. Já vou te falar que equipe é essa. Pelo menos uma equipe de atenção primária em saúde a cada dois e meio mil beneficiários. E que equipe é essa, então, também, tudo mínima, tá? Pode ter mais. Que equipe é essa? Um médico da família e da comunidade. Seja de preferência especialista em clínica médica, etc., e tenha experiência de dois anos, acrescido do enfermeiro especialista em saúde da família ou generalista, veja que é uma coisa desejável, não é uma coisa que exclui, tá bom? E outro profissional de nível superior, tá? Então, essa é uma equipe mínima: um médico, um enfermeiro e outro profissional de equipe de nível superior, tá? Detalhe: caso a carteira de serviços da APS inclua procedimentos procedimentos aí esse documento traz a necessidade obrigatória de acrescentar um profissional de enfermagem a mais e esse profissional de enfermagem a mais não está descrito que tem que ser enfermeiro ou técnico é aberto pode ser enfermeiro ou técnico, tá? Caso essa carteira tem ali procedimentos, e aí pode entrar aqui vários profissionais e pode ser inclusive acrescido de outros profissionais. E aí o documento traz alguns exemplos: nutricionista, fono, terapeuta ocupacional, psicólogo, assistente assistente social e etc. Tá? Grava a mínima, pelo menos, tá? Outra coisa: essas operadoras de plano privados elas vão poder trabalhar em duas modalidades cuja ah, os detalhamentos dessas modalidades eu com, acredito que não compensa a gente ficar aqui trazendo nesse momento tá mas eu quero que você memorize que tanto pode ser uma certificação de boas práticas de fato né, esse processo todo que a empresa tá passando tá essa avaliação para verificação e etc ou ainda pode ser um projeto piloto onde nesse projeto piloto vai haver a oportunidade da empresa fazer as adequações para avaliação de fato um dois três e já entendeu então projeto piloto e a própria acreditação caso caia para você na alternativa que de repente pode ser um projeto piloto para você não estranhar fala, não pode ser é acreditação em si, não em, em si não pode ter a possibilidade desse projeto piloto tá quais são os requisitos que vão ser avaliados então pelos auditores tá cada um desses Requisitos aqui, eles vão ter critérios diversos de cumprimento. E aí eu vou te mostrar na sequência quais são esses critérios. Então, quais são os requisitos? Vai ser avaliado a questão da estruturação técnica, ampliação e qualificação do acesso, da continuidade e qualidade do cuidado, quais são as interações centra centradas no paciente, o monitoramento e avaliação da qualidade, educação permanente e modelos inovadores. Preciso decorar isso. Essa parte sim. Porém, depois o documento ele traz o detalhamento de cada, é, de cada item desses praticamente, né? Com todas as ações e todos os quesitos que podem ser, que devem ser vistos, né? No detalhamento máximo. Aí eu já acho que não. Agora, conhecer os requisitos é ainda a visão macro, tá? É ainda entender o que, que vai ser olhado para tal certificação acontecer, ainda que tenha mais itens a serem avaliados. Mas aqui ainda é a parte é, macro, ainda vale a pena enquanto ideia geral do assunto, tá bom? Então vamos ver de novo, porque repetir é tudo, né? Planejamento e estruturação técnica, ampliação e qualificação do cuidado, qualidade e continuidade do cuidado, monitoramento e avaliação da qualidade, avaliação permanente em modelos inovadores, tá? Olha só, só para você ficar aqui de exemplo, tá? É... Os itens que a gente viu anteriormente, eles vão ser avaliados nesses critérios, tá? Então, terão critérios de classificação de itens que serão essenciais, complementares e ainda excelentes. No detalhamento, que eu vou te explicar até onde dá pra gente ir, tá? Eu quero só que você memorize que, dos atributos que nós vimos anteriormente, algumas ações ali dentro serão classificadas como essencial, complementar ou excelente. A essencial é a base de todos. O que é sine qua non? Quer dizer, indispensável. Essencial. São itens essenciais e recebe é, essas imagens mesmo de acordo com o documento, tá? A complementar são boas práticas recomendadas, um pouco acima, e mais acima ainda, a excelência. A excelência são práticas menos disseminadas, maior, com maior dificuldade, enfim, tá? Detalhe. Olha aqui, isso aqui é relevante, pode virar uma questão de prova. O cumprimento de pelo menos 80% dos itens de excelência, esse aqui, mesmo mais difícil, é uma das exigências para a operadora ter ainda grau 1, ou seja, não é muito moleza. Né? não é assim qualquer coisa que ali haja de ação referente à atenção primária à saúde já vai ser acreditada não é um grande desafio por isso essa busca por isso até mesmo essa possibilidade de se trabalhar em projeto piloto antes mesmo da 123 um, valendo entende porque tem a sua dificuldade para ser cumprida porém quando se cumpre olha só a grandeza que essa instituição recebe né a, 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 o quanto ela é vista positivamente né o quanto isso tem que ser divulgado para ser entendido pela população obviamente mas isso traz um valor valor inigualável, certo? Eu trouxe só para exemplificar e a gente não vai detalhar de jeito nenhum como que seria, por exemplo, que a gente viu lá atrás, né, educação permanente. Você lembra que a gente viu aqui, ó? Ó, os requisitos, um deles é educação permanente. Eu peguei só um exemplo para você ver como que o documento traz, tá? Então, em educação permanente, ele coloca alguns quesitos que deve ser cumprido, onde cada um deles recebe esse símbolo ao lado. E esse símbolo ao lado quer dizer se é uma atividade essencial, se é uma atividade Voltando, complementar ou se é uma atividade de excelência, tá? Então, esse símbolo é por isso que tá dessa forma no documento. Quando você estiver vendo, tá? Ah, eu tô vendo aqui um alvo, né? O que é alvo? Ah, é uma atividade essencial. Então, cumprir esse requisito é uma atividade essencial dentro do assunto de educação permanente. É assim que se vai interpretar, tá? Eu não acho que se tenha que debruçar sobre esse assunto diante do um edital tão complexo, tá? Porém, não ler nenhuma vez eu acho um pouco de descuido. Então. O que, que eu faria enquanto candidato? Eu iria ler com muita atenção esse documento, obviamente, porque é uma coisa muito particular, tá? E, na sequência, da ênfase para o que eu estou te destacando aqui, que é a maior chance de cobrança ali em prova, tá? Mas não conhecer, não fazer ideia do que significa isso pode deixar uma questão perdida e a sua classificação ir lá para o fundo do poço por causa da bendita, tá bom? Então, basicamente, quais são as metas então, dessa certificação? Geral zona aqui para a gente ir adiante: ampliar o acesso a médicos, melhorar a vinculação desses pacientes que têm essas condições crônicas a coordenações do cuidado, ou seja, inseri-los em programas efetivos de coordenação de cuidado. Reduzir as idas desnecessárias ao, ao sistema de urgência e emergência. Quando a gente vai ao sistema de urgência e emergência, é algo que não se preveniu. Pode claro que pode acontecer acidentes, etc. Mas muitas coisas né, que acontecem ali na, no setor de urgência e emergência é porque falhou nas fases anteriores. Por exemplo, uma emergência é, de hipertensão, por exemplo, né, uma crise hipertensiva. Poderia, de repente, esse indivíduo ter tido um controle muito melhor no aspecto de promoção da saúde, até mesmo diagnóstico, até mesmo, até mesmo tratamento, prevenção de sequelas, etc. Ou seja, toda a fase anterior antes de estourar ali uma urgência que necessitou o indivíduo ir a um serviço de urgência e emergência, tá? Então, claro que não é tudo, não vale 100% dos casos, mas a ideia no geral é trabalhar mais a saúde do que a solução de doenças já instaladas, tudo bem? Seguindo, reduzir internações, mesma sequência, mesmo assunto, né? E avaliar a proporção de pessoas que faz uso regular, entender qual é a característica da população daquele local. Eu te disse que a resolução 440 estava embutida enquanto construção desse próprio documento, então simplesmente saiba que ela é a base, é ela que institui, que institui essa programação que nós estamos vendo exatamente agora e que não vai causar nenhuma dificuldade agora em entender. Quais são os seus objetivos diante de tudo que a gente já viu? Tá, então o que, que ela quer? O que, que essa certificação quer melhorar o acesso à rede prestadora de serviço, melhorar a qualidade e também a experiência do beneficiário. Tá, então veja que esse quesito também é algo meio inovador, né? Diante da construção do sistema de saúde que mal se preocupava com a sua própria promoção da saúde, era muito apagar chamas, né? Coisas pestilenciais, etc., ações necessárias por interesses econômicos e tal. E aqui, nesse ponto que nós estamos, a opinião, a satisfação, a experiência, que é o termo utilizado e correto, do usuário está sendo levado em consideração enquanto fator de qualidade, no caso aqui, enquanto fator de certificação também, tá bom? Certo. A gente já falou dos níveis, tá? Tô só retomando porque está dentro da resolutiva, da resolução normativa, tá? A gente viu um, dois e três, nós já vimos, lembra? Que. Tem 3, 2 e 2 anos. Cada um vai ter o seu nível de, de durabilidade para se fazer. A gente já viu isso, tá gente? É só para falar que a gente passou por cima. Respira, vamos fazer essa questão aqui, essa possibilidade de questão, tá? Ó, vamos julgar essa assertiva aqui. Durante a avaliação da equipe mínima, segundo esse manual, tem que ter o quê? No mínimo, um médico da família e comunidade, ou um médico especialista em clínica médica em capacitação, ou experiência mínima de um ano. A gente tem alguns problemas aqui, tá? Primeiro, que a própria experiência do médico, né? A gente viu que apesar de ter experiência necessária descrita de lá, o que está que acontecendo? Cadê o resto da equipe? Essa equipe é formada só pelo próprio médico. Então, aqui a gente tem a falta do enfermeiro especialista, né? De preferência, mas também pode ser o generalista. Então a falta do enfermeiro e ainda do outro profissional. Da saúde, que a própria, o próprio documento traz algumas possibilidades, tá? De quais seriam esses profissionais? Lembra? Nutri, T.O, psicólogo, enfim. Por isso, essa alternativa, se cair semelhantemente errada. E a outra possibilidade, então, são coisas muito técnicas desse documento, né? Que na qual não tem questões, mas são apostas aqui, tá? Vamos julgar essa alternativa. Quanto à validade da certificação, o manual traz, prevê, né? Que a certificação básica e plena tem validade de três anos e a intermediária de dois anos. Então a gente tem que a básica e a intermediária, ambas dois anos, é a plena que tem uma validade maior, tá? A plena três anos. Por isso fica aí de correção para gente entender. Tudo bem? Fim. Não é difícil de novo? Não, mas é novidade, né? Não é algo que você vai pegar, e levar para outra prova e para outra prova, são provas específicas, quando cai, precisa conhecer, tá? Fora isso, não é um assunto recorrente como estudar o SUS como um todo, como estudar código de ética e por aí vai. Tudo bem? Vamos para o próximo tema? Então, vamos lá. Música A gente vai tratar agora de um tema importante que é vigilância em saúde. Aqui a gente tem algumas coisas didáticas relevantes para o estudo, por exemplo, é, as definições. Então, entender o que é uma vigilância em saúde, entender o que é uma vigilância sanitária, o que é uma vigilância epidemiológica, costuma pegar o candidato porque é feito, são feitos trocadilhos na hora da prova, né? Ou no enunciado, vem a própria definição para você embaixo dizer ah, é uma outra, ou ao contrário, vem aquelas questões de um, dois, três e quatro, nomes e definições. E você tem que fazer essa correlação. Geralmente as bancas não estão. Tão fofinhas mais, né? De você consegue identificar uma, já cai num gabarito abençoado ali, próprio, que só tem aquela possibilidade. Não é sempre assim, né? Acontece questões mais fáceis, mais difíceis, mas você precisa realmente entender com segurança quais são as palavras-chave de cada uma dessa, desse, dessas definições relevantes. O documento é esse que nós estamos vendo aqui, tá? Que foi pedido exatamente na prova. Então, vamos conhecer. Vigilância em saúde, primeiro é o que compõe a vigilância em saúde. Vamos de baixo para cima, tá? Então, dentro da vigilância em saúde, a gente tem vigilância sanitária, vigilância em saúde do trabalhador, vigilância ambiental e um blocão que a gente pode até resumir como vigilância epidemiológica que dentro dessa vigilância epidemiológica vai ter com vigilância do controle de doenças transmissíveis, agravos não transmissíveis, situações de saúde. Então, para decorar, você pode colocar vigilância epidemiológica, sanitária, vigilância ambiental e saúde do trabalhador. Mas entenda que dentro da epidemiológica a gente tem essa, esses subgrupos ali, tá? Primeira coisa, isso já foi questão de prova, então saiba que a cada pedacinho que a gente está caminhando, você está à frente de pessoas que estão ali achando que, ah, não, já sei, já estudei uma vez, não preciso retomar, ou ainda, ah, é muito difícil, porque tem, né? A gente vai concorrer ali na prova com as pessoas, com aquele número todo. Tá escrito lá? Jamais, tá? A gente vai concorrer ali na prova com pessoas que nem foram fazer ali a prova com você, mas você tá preocupado com aquele número lá. Mas elas nem chegaram até a prova, né? Ou aconteceu um imprevisto que acontece, ou mudou de ideia, ou não estudou o suficiente, enfim, né? Não se sentiu capaz. Né? Essa sensação de falta de incapacidade, ela acontece para todo mundo, né? Por primeiro colocado, o último da lista. Todo mundo tem medo, todo mundo se sente inseguro, percebe que é pequenininho diante de um edital tão complexo. Mas isso é normal, né? Então a gente tem que encarar e ir melhorando. Fez uma prova, não foi bem? Corrige, aprimora o, que, aprimora o que errou e vai para a próxima, e assim o seu conhecimento ele vai se acumulando. Então, aqui é mais um negócio para a gente decorar, mas essa é a realidade do concurseiro, cuja vitória na sequência apaga todo esse tempo de sofrimento. Tenho certeza. Tá então, dentro da vigilância em saúde, a gente tem tudo isso, e esses primeiros itens dá para a gente englobar no que é vigilância epidemiológica, tá? Segue. Aí vem mais teórico ainda, tá? Diretrizes que vão integrar a vigilância em saúde com atenção primária à saúde. Olha só, eu trouxe exatamente esse, te, esse trecho, porque desde o que a gente está estudando em outros, né, em outros pedaços sobre é, de, de atenção suplementar também, ou sistema único de saúde, a atenção primária em saúde está sendo batida na tecla, né? Vários aspectos relacionados à atenção primária. Então, aqui, quais são as diretrizes que unem essa vigilância em saúde? com a atenção primária. Lembrando que a vigilância ela tem que estar cotidianamente dentro, inserida em todos os níveis de atenção, tá? Então a vigilância ela é algo que a gente chama de transversal. Quais são então as tais diretrizes de Vamos ver junto comigo aqui, tá? compatibilização dos territórios de atuação com a gradativa inserção das ações de vigilância em saúde. Aqui a gente pode ter duas interpretações. Primeira, que os programas, programas feitos, né, relacionados à vigilância em saúde, eles têm que estar compatíveis, compatíveis com a demanda, tá? E não o contrário. E o outro ponto é que realmente essas ações de vigilância em saúde que vão, que tem por trás a dinamicidade da população e das questões, elas têm que ser continuamente monitoradas para se adaptar à realidade. Segunda diretriz, planejamento e programação integrados das ações individuais e coletivas. Então, ações integradas, grava isso monitoramento e avaliação integrada então vamos rever esses três pontos eu tenho que compatibilizar é diretriz está compatibilizar o território com as ações de vigilância em saúde 2 eu preciso ter um planejamento e programação integrada três eu preciso de monitoramento e avaliação integrada então os dois e três fala da importância dessa integração quatro agora são, são cinco tá essa é a última parte. Reestruturação dos processos de trabalho, olha que interessante. E utilização de metodologias que favoreçam o cuidado prestado integral. E um deles que tem aqui é a utilização da clínica ampliada e a utilização do apoio matricial nos, no, na, nas ações em geral. Mas eu destaco aqui para você a clínica ampliada e o apoio matricial para que você saiba do que você está decorando, para que não fique só ali tagarelando esses itens simplesmente. Lembra. Aqui a clínica ampliada, ela é uma diretriz, inclusive, da Política Nacional de Humanização. Aqui se qualifica o modo que se faz saúde. Então, quando a gente fala ampliar a clínica, tem a ver com aumentar a autonomia do usuário, inclusive, ó, vou colocar aqui, aumentar a autonomia do usuário, né? E quando a gente fala usuário, a gente pode ampliar, né? Usuário, família e coletividade, etc. Então, quando a gente amplia a autonomia, a gente também fala no vínculo, a gente empodera, a gente trabalha junto ao profissional de saúde, porém, dá autonomia para o indivíduo. Isso é clínica ampliada, colocá-lo dentro, responsabilizá-lo também por favorecer a sua saúde, tá? E outro termo que apareceu aqui é apoio matricial. Vou descer aqui. Apoio matricial tem a ver com o arranjo, né, da organização dos serviços da unidade, né, que vai complementar as equipes de referência. Então, vou colocar aqui, ó, complementa equipes de referência. Já vou falar no NASF, né, já vamos trabalhar sobre ela, sobre esse assunto aqui, tá? Mas só para ficar de exemplo, para você entender o que, que seria um apoio matricial. Então, quais são as diretrizes? Vamos voltar? A gente falou de compatibilizar o território com as ações de vigilância depois pensando no contexto integrado vai entrar nesse contexto integrado planejamento programação monitoramento e avaliação tá quarta diretriz mexer nos processos de trabalho utilizando ferramentas importantes projeto terapêutico clínica ampliada apoio matricial por aí vai tá e o que a quinta diretriz é trabalhar na educação permanente dos profissionais não adianta ter um, algo escrito no papel que não é seguido nem incorporado nem realmente faz parte da vida dos profissionais, porque isso não vai para frente, não vai chegar ao usuário. Então, esse investimento no RH, na equipe de saúde, e cada equipe mais relevante no programa do que outro, é normal, né? Cada um tem a sua área de atuação, vai fortalecer esse programa, vai na verdade tirar do papel e permitir esse vínculo direto com o usuário. Bem teórico, sim, mas pode cair, percebeu as diretrizes? Não, não são difíceis, são cinco, precisa memorizar, as palavras-chave te ajudam, né, a tirar essa densidade dos textos, né, é muito texto, gente, tudo que a gente estuda no SUS tem em princípio, diretrizes, temas transversais, não sei o que... A chance de confundir isso é 200%, não é verdade? Então, como que a gente dá uma diminuída? Palavras-chave ajuda, fazer muitas questões ajudam, é, você consegue ter mais contato, né? Como é que a gente memoriza alguma coisa? Me fala? A gente se emociona muito com aquilo ou a gente repete, não é assim que a gente aprende? Não causa muita emoção, isso aqui, né, gente? Nenhuma emoção, só se for raiva, né? Porque é muita coisa, então a gente vai pela repetição. Você precisa repetir, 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 retomar isso muitas vezes no seu estudo, esses pontos que para você é mais difícil, até a prova. Passou a prova? Ó pode dispensar, mas para a prova é ouro para você, tá? Para prova é algo precioso que pode transformar a sua questão ali difícil numa questão tranquila, uma questão que você consegue ganhar um ponto e passar para a próxima e para a próxima e ter uma boa pontuação. Beleza? Bora. Vamos definir esses termos aqui que são muito importantes, a gente já passou por eles: vigilância epidemiológica, ambiental, blá blá blá. Tá, epidemiológica. Quais palavras-chave eu preciso para desvendar essa definição gigante aqui? Até porque ela tá aqui expressa, mas ela também está expressa lá na lei 80/80/90. Então você não pode falar, não, mas tá só aqui nesse cantinho, não vai nem cair. Ela tá expressa em vários locais, além de você usar esse termo para muitas partes que a gente estuda do SUS, você precisa entender o seu significado. Então, vamos grifar o que é relevante dentro desse assunto. A vigilância epidemiológica vai entrar em qual pedacinho da saúde? Ela vai atuar no conhecimento, detecção ou prevenção de mudança e aqui vem a palavra-chave dos fatores determinantes e condicionantes da saúde. Por que palavra-chave? Porque ela não vai aparecer em nenhuma outra definição, nenhuma outra definição. Ela não vai aparecer na definição de vigilância sanitária, vigilância ambiental, nem nada. Então, memoriza a vigilância epidemiológica, ela vai atuar. E quando a gente fala atuar, ela tira toda essa parte anterior que a gente colocou aí, né? Dá para resumir. Ela vai atuar nos fatores determinantes e condicionantes da saúde. Quando eu conheço os fatores determinantes da saúde, eu consigo que adotar medidas de prevenção e controle de doenças e agravos. Então, ela trabalha com doenças e agravos, epidemiologia, né, gente? Vigilância epidemiológica, mas grava esse trecho, trabalha nos fatores determinantes e condicionantes da saúde, tá? Ela traz algo que eu vou até acrescentar aqui, que ela fornece ó, orientação. Técnica tá permanente, inclusive tá. E aos que têm responsabilidade de decidir sobre aspectos relacionados à vigilância epidemiológica, beleza. Outra definição: vigilância da situação de saúde. Vamos na íntegra aqui, tá. Situação de saúde são ações de ó, palavra-chave: monitoramento contínuo contínuo, do país, estado, região, então não importa se é micro território ou macro território, tá? Então monitoramento contínuo através de quê? Através de estudos e análises que vão revelar o comportamento dos principais indicadores de saúde, então a vigilância da situação de saúde faz o um monitoramento contínuo de indicadores, já te ajuda a memorizar na prova, já te ajuda a não confundir com outras alternativas, tudo bem? Próxima, sem se fixar em coisa que dá para passar de forma mais tranquila, vigilância em saúde ambiental, ambiental, parecido com vigilância epidemiológica? No termo, olha só, ó, detecção ou prevenção de qualquer mudança nos fatores determinantes, ah, mas você falou que não era igual ao outro, mas aqui é do ambiente, né gente, lá no outro, deixa eu apagar aqui, quando a gente fala de vigilância epidemiológica, a gente está falando desse assunto no contexto da saúde. E quando eu falo de vigilância em saúde ambiental, eu estou tratando, atuando nos fatores determinantes e condicionantes do ambiente. É isso que você precisa focar, tá? Quando eu falo no ambiente e relaciono com a saúde, eu estou olhando para a qualidade da água, do ar, do solo... Desastres, acidentes com produtos específicos, até mesmo olhando para o ambiente de trabalho. Então, ambiental: esse termo ambiental, quando a gente estuda a SUS, não é ambiental natureza só. Tá? Ambiental também é ambiente que se convive. No caso, ambiente de trabalho. Inclusive a gente tem muitas políticas que se desembocam, se não é por si só, desembocam na saúde do trabalhador, visto a sua importância. Tudo bem? Então, saúde ambiental trabalha nos fatores determinantes e condicionantes da saúde diretamente. Não. Isso daí é vigilância epidemiológica, onde ali eu vou atuar nisso, trazer medidas de prevenção, orientações, etc. A orientação técnica, inclusive, né? Aconteceu uma doença? Vai haver o um estudo sobre aquilo rapidamente, né? Pensando em algo emergente assim, daqui a pouco já não tem uma nota técnica, né? De como se previne, etc. De qual o diagnóstico? Vigilância epidemiológica, tá? Aqui o foco é ambiente, inclui ambiente de trabalho e atua nesses determinantes e condicionantes ambientais: água, solo, ar, etc. Suficiente para a prova, tá bom? vigilância em saúde do trabalhador é tudo que se refere à saúde do trabalhador eu duvido você errar uma dessa na prova quando o assunto é correlacionar uma definição com a outra tá veja que visa promoção proteção recuperação e reabilitação com um foco no trabalhador só lembra aqui que tem a possibilidade dos acidentes de trabalho agravos etc que vai ser olhado nesse cunho também e por fim dentro dessas definições a vigilância sanitária. Quais são as palavras-chave para você jamais confundir vigilância sanitária com? Vigilância epidemiológica são ações que vão diminuir, prevenir, eliminar os riscos. Olha como é fácil e intervir nos problemas sanitários. Então a definição de vigilância sanitária fala dos problemas sanitários, tá? E aí não importa da onde venha, veja, se, não é, se é do meio ambiente, se é da circulação de bens, prestação de serviços, não importa. Falou que é para diminuir, eliminar ou afins referente a problemas sanitários, é definição. De vigilância sanitária, tá? Segue aqui, ainda dentro do mesmo documento, olha quantos pontos relevantes, né? Pode ser que apareça alguma coisa, algum cantinho de questão escrito rede CEVS. O que, que é isso? Rede de alerta a respostas às emergências em saúde pública. Qual o objetivo disso? Para que, que isso serve, Lígia? Isso serve para detecção de emergências, para avaliação contínua de problemas que vai que pode constituir a tal emergência de saúde pública, gerenciar, coordenar as respostas nessas situações de emergência. É para isso que serve essa rede de alerta. Só trouxe aqui para você saber que ela existe, tá? Bom, esse Sistema Nacional de Vigilância Sanitária que detecta emergências, ela usa alguns instrumentos para detectar as tais emergências, quais seriam esses instrumentos? É importante saber porque passa batido, e sabe por que passa batido? Porque é chato, tá? Porque é chato decorar, então já que é chato decorar, eu que sou mais chata, estou trazendo aqui para te ajudar a passar nessa bendita prova, tudo bem? Então vamos lá, ela vai utilizar a rede de comunicação em vigilância sanitária, RC Visa, que vai notificar, que vai pegar o que de informações aqui? A notificação de surtos, relacionados a alimentos, tá? Isso vai alimentar a detecção de emergências possíveis. Depois, utiliza-se também das farmácias notificadores. Aqui vai ser vai ser comunicados os eventos adversos e também queixas técnicas. É mais difícil cair assim, é mais sobre os eventos adversos, queixas técnicas em relação, adivinha, aos medicamentos, óbvio, né? E hospitais sentinelas vai notificar a mesma coisa: eventos ou queixas técnicas relacionadas a produtos e equipamentos de saúde, tá? Saúde. Então, são instrumentos que vão ajudar o Sistema Nacional de Vigilância Epidemiológica a detectar emergências e por fim veja continuação tá por fim o a própria notivisa que é a mesma coisa notifica eventos adversos e queixas técnicas mas sobre o que veja que são três assuntos diferentes que a gente viu né as farmácias notificadoras têm a ver com os eventos adversos e queixas técnicas dos medicamentos hospitais sentinelas têm a ver com produtos e equipamentos da saúde e o notivisa sobre produtos de vigilância sanitária Quais medicamentos, artigos médicos hospitalares, doação, equipamentos para de sangue, o que usa, né? Insumos, etc., agrotóxicos e etc. Calma que tem mais instrumentos, além da Notivisa, só esperando aqui. Pronto, centro de informação toxológica. Claro que aqui vai entrar notificação sobre o que adivinha intoxicação e envenenamento. Outro postos da Anvisa em portos, aeroportos e Fronteiras aqui, eventos né, relacionados a viajantes, meios de transportes, produtos, né, o nome já te traz. E por fim, a Rede Nacional de Investigação de Surtos, adivinha que vai investigar? Surtos. Só saiba que esses são instrumentos do que? Do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. Conheça simplesmente esses nomes, leia mais de uma vez. Ponto final, tá? Esse documento ainda traz algo que a gente vai passar um pouco de forma superficial, porém você precisa conhecer que eles existem que eles existem estudar planejamento do SUS é algo muito mais complexo do que eu estou te trazendo aqui mas conhecer esses três instrumentos para jamais errar aquelas questões idênticas de ficar correlacionando pode te salvar ou, e não te matar de raiva por ter errado uma coisa dessa tá então conheça esses três aqui ó, na ponta da língua tem que estar tá na ponta da língua instrumentos de planejamento do SUS primeiro grava Plano de saúde. O plano de saúde vai definir quais são as políticas de saúde, ou seja, quais são as intenções, quais são os resultados para os próximos quatro anos. É isso que você tem que memorizar, tá? Lembra que essas intenções, esses resultados, eles vão estar expressos de forma qual? Ele vai estar expresso em forma de objetivo, em forma de diretrizes em forma de metas tá algo mais teórico mas vai que tá bom outro instrumento programação anual da saúde então aqui eu tenho quatro anos tá tô expressando o objetivo diretrizes e metas aqui eu vou operacionalizar o que eu fiz o que eu intencionei no documento anterior tá então aqui ó programação anual lá eu tenho quatro anos aqui eu tenho algo Anual vai detalhar com, com riqueza ali de, de, de pontos, ações, as metas, os recursos financeiros, os indicadores para avaliação e etc. Tudo bem? E por fim, antes da gente encerrar esse tema, o relatório anual de gestão. Esse relatório vai expressar os resultados alcançados no que a gente intencionou anteriormente e vai acompanhar o resultado, portanto, dessas metas, tá? assim ó pinceladinha de nada sobre planejamento mas se cair esses três e você falar que ai não tava no edital tá dentro do documento tudo bem algo simples que você precisa conhecer minimamente vamos treinar alguma coisa desse assunto desse bloquinho que nós vimos vamos lá sabe-se que a vigilância em saúde é o processo sistemático de coleta consolidação disseminação de dados sobre eventos estados ou seja ele tá Descrevendo o que é vigilância em saúde. Mas aí, nas alternativas, vem aquilo que eu disse que cai bastante, que são as definições tudo trocadas, tá? Aqui a gente está buscando a correta. Então a letra A diz assim: vigilância sanitária, tá? Visa o conhecimento e detecção de mudança nos fatores condicionantes e determinantes do ambiente, do ambiente, isso aqui é vigilância sanitária? Não, né? A gente viu que é a vigilância ambiental não é do ambiente, porque se fosse da saúde seria epidemiológica. Fato é que não é sanitária, tá? Letra B, vigilância hospitalar caracteriza-se por um conjunto de atividades destinadas à promoção, proteção, recuperação e reabilitação dos trabalhadores. Então, o que é isso aqui? Vigilância em saúde do trabalhador. E não vigilância hospitalar. Errada também. Letra C. Vigilância ambiental. São as ações capazes de eliminar, diminuir, prevenir riscos nos problemas sanitários. Falou problemas sanitários. Eu estou na vigilância sanitária. Portanto, errada também. Só pode ser a D. A vigilância epidemiológica é o conjunto de ações que proporciona conhecimento, detecção, prevenção, etc, etc, nos fatores determinantes e condicionantes da saúde. Pronto, tá? Tudo certinho. Letra D é o nosso gabarito. Outra questão direta: veja, descreve em cima, quer saber do que se trata embaixo? Uma grande pegadinha para quem não conhece, tá? Notificar é comunicar a ocorrência de eventos, problemas, etc. Tá. Podem ser notificados para a Anvisa, exemplos, eventos, aliás, adversos e queixas técnicas. Lembra que a gente viu que esse termo caia bastante, né? Sobre produtos e serviços relacionados à vigilância sanitária. Quando é a vigilância sanitária, é o Notivisa. Olha só como é exatamente que cai, tá? Voltando aqui só para te mostrar. Tá? É exatamente do jeito que a gente viu. Não tem muita interpretação. Ah, é mais ou menos, deixa eu entender aqui. Não. Não adianta você ficar transformando. Quais são as palavras-chave que estão exatamente na referência que você precisa estudar? Ah, mas vai ficar estudando, copiando? É, é, porque vai cair assim, entendeu? Não vai cair diferente. Não tem grandes interpretações. É copy e cola na prova. Então, faça favor de acertar a alternativa correta. Tudo bem? Bora voltar aqui para a questão, não lembro se tinha mais uma. Tem mais uma questão, tá? A última desse nosso bloco. Instrumentos de planejamento. A mesma coisa. Você percebe como é recorrente? Não parece chatice falar, nossa, mas tem que decorar a definição toda hora. Olha aí, e cai o tempo inteiro, tá? Letra a diz assim: a gente está falando de instrumentos de planejamento e está tá pedindo a correta, só para a gente se nortear. Programação anual de saúde permite ao gestor apresentar resulta resultados. Quem apresenta resultado, gente? É o relatório. Relatório. Relatório apresenta resultados, então não é. B. O relatório operacionaliza as intenções do plano. Para começar, a gente nem está falando aqui estadual, nada, a gente está falando de geral, né? Mas tudo bem, isso nem precisaria ser erro. Se eu estou operacionalizando, eu estou na programação anual de saúde, tá? Errada também. Letra C. O plano estadual de saúde acompanha, e tudo bem, ele tem entrado nessa particularidade, acompanha e monitora a execução da programação de metas e dos recursos orçamentários, financeiros e atualizados. Não, né, gente? Aqui é o relatório anual. Errado também. Uh, D. Os instrumentos. De planejamento do SUS devem seguir uma lógica de planejamento descendente. Não, como que é o planejamento do SUS? O planejamento do SUS é ascendente. Olha, muita gente não entende isso. Ascendente não quer dizer que é o um município que planeja de baixo para cima. Planejamento ascendente quer dizer que é olhando a realidade de baixo para cima, ou seja, em loco, a realidade é ali, municipal local através desses indicadores que refletem a realidade é que vão ser subsídios para o planejamento vir de cima para baixo então ele é ascendente na sua construção na sua necessidade vai fervilhando diversas necessidades em loco e com isso, é, isso é, são os são os ingredientes para se fazer o planejamento de saúde então gravo o planejamento ele é sempre ascendente ele olha a realidade de saúde tá bom ele é planejado de, para enfrentar a realidade de saúde. Bom, tudo errado até agora, sobrou a letra E. Os instrumentos de planejamento seguem uma estrutura hierárquica de plano, programações e, e, e relatórios. Ou seja, tem uma coisa anual, depois tem, é, desculpa, tem o que eu planejo para quatro anos, depois eu operacionalizo e depois eu faço um relatório verificando que acaba sendo uma avaliação do que houve. Tudo bem? Vamos para o próximo bloco. Vamos fazer um. Separado para que você possa acessar isso tranquilamente. <silence> Quer dar uma pausinha? Dez minutos? Vamos? Dez minutos no máximo, tá? Porque eu tô mais devagar do que eu planejei e eu não gosto disso. Eu tenho bastante slide para passar aqui e eu não quero correr loucamente e se não der tempo a gente joga para a próxima aula e vai compactando, tá? Mas a ideia é realmente passar o máximo possível para que você fala uau, desses pontos aqui eu sem nada disso aqui ou essa parte aqui está confortável para mim. essa é, Essa triagem, ela é sua. Eu nunca vou poder te dizer o que é, o que é mais difícil, o que é mais fácil, porque depende do que, do que eu já estudei ou não, entende? Então, para você, você vai ter que fazer essa autoavaliação o tempo inteiro nas retas finais. O que eu tô com dificuldade total, vai lá até a próxima aula de reta final, que é próximo domingo, você vai estudar todas as suas dificuldades. E essa somatória vai transformar a sua realidade na sua prova. Tudo bem? Então, 10 minutinhos no máximo, eu já volto. A gente vai começar o próximo bloco por Pinab. Eu tenho certeza que Pinab causa muita confusão, até mesmo por achar o bendito documento atualizado que vive tendo mudanças, mas você nunca mais vai errar o documento velho de Pinab, tá bom? Então te espero. Já já. Até mais. <music> Me senti muito acolhida é, pela estratégia. É uma preocupação que, que tem aqui com os alunos, que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse, por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu eu tô conseguindo realizar então só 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 alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saía de casa saio de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audio aulas no caminho, na volta. Final de semana era o, dia, era o sábado o dia inteiro. Me senti muito acolhida é, pela estratégia. É uma preocupação que, que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais né, buscar por esse, por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu estou conseguindo realizar então só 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 alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saio de, casa, saio de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair o trabalho. Ouvia as audio aulas no caminho, na volta. Final de semana era o, dia, era o sábado o dia inteiro. Tomaram água, deram uma descansada. Vamos continuar, tem bastante coisa. Vamos aproveitar a hora que dá aula ao vivo para quem tá aqui e valorizar quem tá aqui, porque depois vai só para os assinantes. Então, não vamos desperdiçar nenhum pedacinho de tempo. O próximo, nosso próximo tema é Pinab. Quero te desvendar alguns pontos que mudaram, que pode ser alvo de muita confusão na prova. Vamos lá. <music> Estudar a PNAB, ou seja, a Política Nacional de Atenção Básica, passou a ser um pouco desafiador depois das da, portarias de consolidação que organizaram as normativas do SUS, porque antes a gente teve uma PNAB anterior, né? Depois a gente teve uma outra versão 2017 e depois tivemos outras mudanças acontece. Que com a portaria de consolidação, ao invés da portaria passar ficar inteiramente inválida, né? Revogada, entrar uma nova vai colocando ali como se fosse anexos. Então assim, a portaria de consolidação é um são documentos, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, enfim, que agrupa normativas do SUS por por tema, por assunto, basicamente, né? PNAB está na portaria de consolidação 2, Se você abrir isso, né, via Google, só para você entender como é que funciona. Ela vai estar tá ali na, no anexo 2 dois. É, e as retificações, elas vão ficando entachadas, né? Todas taxadas, entrando ali as novas atualizações. O seu material está sim atualizado, mas eu estou tentando te mostrar por que a gente está colocando atualizações em cima de um documento de 2017 que não está revogado. Porque agora não revoga mais, tá? As alterações vão acontecendo nesses sistemas da portaria, tá? Então portanto esse documento que está no seu edital com essa carinha de 2017 ele está válido mas não na integralidade que ele se apresenta em PDF publicamente por isso que a sua aula precisa estar sempre de acordo com as legislações eu vou te explicar pontos importantes que mudaram para você revisar tá olha só, Primeira coisa, ela define, a PINAB define o que é a atenção básica. Veja comigo essa parte inicial, porque eu já te provei em questões que está sempre caindo definições, então você não vai comer bola. Então, a PINAB ela define a atenção básica como um conjunto de ações, ações essas que a, alcançam o indivíduo, a família ou a coletividade, ações essas integrais. Quando se fala ações integrais, tem a ver com promoção, prevenção, proteção, diagnóstico, tratamento e etc. Ou seja, todas as possibilidades, tá? Além disso, entram os cuidados paliativos, isso aqui é relativamente recente, tá? Fato é que tudo isso é realizado por uma equipe multi dirigida à população definida. Então, tudo que fala de atenção básica tem a questão da territorialidade. Nesse conceito, nesse conceito porque a atenção básica ela não é assim atenção básica do país pronto não a gente nem do estado também não ah, do município inteiro não existe ali os territórios de competência das equipes né existe uma diferença muito grande das necessidades entre os territórios o Brasil é extremamente heterogêneo né e isso faz com que o planejamento deva pelo menos na teoria e é isso que nos importa para a prova seguir essas demandas locais então a definição aqui muita gente já conhece Fato é que a gente segue com algo bem importante, olha só. Na PNAB é ressaltado novamente que a atenção básica é a principal porta de entrada. Nós já sabemos que no decreto 7508 são tratadas outras portas de entrada. Você lembra quais são? Então, além da atenção básica ou atenção primária, né? Que você pode considerar sinônimo nesse contexto, a gente tem urgência e emergência, atenção psicossocial e as portas abertas especiais, especiais de acesso aberto, né? Que é o nome correto, onde ele tem o CEREST, CTA e etc. Então, ela relembra a PNAB que a atenção primária UBS, desculpa, a atenção primária, a atenção primária em saúde é a porta de entrada, tá, isso é relevante, e aí ela vem com os seus princípios e diretrizes que são peculiares e que podem cair em prova, é comum cair isso em prova. Fato é que, primeiro ponto, são iguais os princípios e diretrizes que a gente encontra na lei 8080 do SUS? Não, claro que não, são, legisla... são letras diferentes de lei, acontece que podem contrariar um ao outro? Claro que não também. Então existe a particularidade dos princípios e diretrizes que são focados aqui é, com a rede de atenção à saúde. Então abordam a atenção primária, integradas na rede de atenção à saúde, que não contrariam os princípios e diretrizes do SUS, claro que não, está dentro desse contexto, mas não são idênticos. Então a gente precisa estudar de forma separada, tá? A gente tem poucos princípios e várias diretrizes, tá? Então vamos ver um por um. Você não, a gente não vai ficar aqui detalhando o que é cada um desses princípios. Porque já vai virar uma aula muito longa sobre o tema, mas conhecer esses princípios e não fazer confusão com termos que o examinador coloca ali de forma aleatória já vai ser grande coisa, tudo bem? Então, quais são os princípios? Universalidade, equidade e integralidade. Lígia, mas você falou que os princípios não são iguais do SUS. E são. Não. Os princípios do SUS são muito mais do que isso, na é verdade. Não é? São muito, muitos outros. A gente tem os doutrinários, organizativos, etc. Aqui são só esses. Ah, mas são iguais no nome. Mas não é. Não, não significa a mesma coisa quando você estuda o princípio de uma coisa e o princípio de outra. Eles simplesmente concordam. Tudo bem? Dessa forma. Agora. Lembrando de novo, universalidade, equidade e integralidade. Agora vamos para as diretrizes. Maior, mas claro que vai estar de acordo com muitos princípios do SUS. Então, olha a confusão que pode fazer. Aqui é diretriz. Quando a gente estuda a lei 80, 80, 90, alguns termos daqui estão lá como princípios, tá? Quais são as diretrizes? Regionalização e hierarquização. Territorialização. Totalmente ligado com a atenção básica, isso daqui, certo? Certo? População adscrita, é descrita naquele território, olha como dá a mão plenamente com o item acima da diretriz, tá? Cuidado centrado na pessoa. Próximo item é a resolutividade. A gente já viu que a atenção básica tem que ser resolutiva dentro da sua capacidade máxima e sendo depois encaminhando o indivíduo dentro da rede de atenção à saúde para outros níveis necessários, né? Cuidado longitudinal, ou seja, ao longo dos ciclos de vida, coordenação do cuidado, zero novidade aqui. Nós já vimos, tá? Aqui a APS, a atenção primária em saúde, é a coordenadora do cuidado porque ela é a porta de entrada. Então, ela ordena o cuidado, ela coloca o indivíduo dentro da rede e a partir daí começa a direcionar de acordo com as necessidades, tá? E na sequência, olha, lá, o ordenador da rede. É, um, é uma diretriz dando a mão para outra o tempo inteiro. Tá? E participação da comunidade, não tinha como ficar fora. A gente vai encontrar também isso lá na Constituição Federal, quando fala do SUS geral, né, da instituição do SUS enquanto SUS, ali no artigo 98, fala claramente da participação da comunidade, que é o grande ganho, né, essa universalidade junto com a participação da comunidade, é um grande ganho do nosso SUS atual. Tá. A gente tem a descrição, lá, quando a gente estuda a PINAB, dos, dos vários equipamentos que constituem. A atenção básica. E eu trouxe aqui um detalhe aqui, eu não estou esgotando os equipamentos, tá? Eu estou te trazendo um detalhe que foi fruto de uma mudança relativamente recente, e se você não conhecia, vai se embananar na prova. Olha só esse novo termo de equipamento que agora nós temos. Os estabelecimentos de saúde ofertam as ações e serviços no âmbito do SUS, tá bom? E aí como que eles serão chamados. Então eu vou ter a possibilidade, né, um trecho do total, tá? Eu vou ter a possibilidade de ter a unidade básica de saúde em si, termo comum que a gente já conhecia, a tal UBS, e vai ganhar esse nome quando não tiver equipe de saúde da família ali. Agora, eu vou receber um outro nome, nome esse que não tinha antes, que é a unidade de saúde da família, quando eu tenho nessa equipe pelo menos uma equipe de saúde da família, funcionando nesse aspecto. 40 horas semanais, todos os dias da semana, né? O dia do texto da semana, 12 meses por ano, ou seja, horário integral, segunda a sexta, habitualmente, né? Todos os meses do ano. Então, qual que é a diferença? Ter ou não ter equipe de saúde da família. Só que grava esse novo nome, unidade de saúde da família. Ah, é UBS com unidade de saúde da família. Não, são dois nomes diferentes agora, tá? Pronto, Unidade Básica de Saúde. A UBS não tem equipe Saúde da Família. Outra coisa importante é que tanto a UBS quanto a unidade de saúde da família, elas são consideradas pelo documento da PNAB potenciais espaços, ó, espaços importante isso aqui, tá? De educação, formação de recursos humanos, espaço de pesquisa, ensino em serviço, avaliação tecnológica e etc. tá então isso vale para as duas, mas a diferenciação básica é a equipe. Saúde da família, tá falando da equipe de saúde da família. Entrando, né, nessa nas equipes, agora, equipes, tá ali. A gente tá falando de estabelecimentos, tá aqui. A gente tá falando de equipes. Equipe Saúde da Família, ESF, tá. Qual é a composição mínima grave? Isso é relevante. Eu tenho um médico, o médico, esse, especial, é, especialista em saúde da família, obrigatoriamente. Não, tá escrito aqui, preferencialmente, tá? Além do médico, eu tenho o enfermeiro, Idem, tá? Preferencialmente especialista. E eu tenho. É o auxiliar ou o técnico de enfermagem e agente comunitário de saúde. Aqui é E, tá? merece outra bolinha. Tudo bem? Então, auxiliar e/ou técnico de enfermagem. Não precisa ser os dois, pode ser um ou outro. Essa é a composição mínima da equipe de saúde da família: médico, enfermeiro, um outro profissional de enfermagem de nível técnico e o ACS, tá? Agora, pode fazer parte da equipe outros profissionais? Podem? Quais são os que podem fazer, tá? o ACE, que é o agente de combate a endemias, e os profissionais, profissionais de saúde bucal. Tá? Cirurgião dentista também preferencialmente especialista em saúde da família, como os outros que a gente viu aqui, médico e enfermeiro, que são os de nível superior, e auxiliar e técnico em saúde bucal. Então aqui é podem, aqui é um plus, tudo bem? Mas não é, não faz parte da equipe básica necessária. Agora, ó, tô mudando de equipe, tá? Presta atenção, aqui a gente tava tá em equipe saúde da família, aqui eu tô em equipe de atenção primária, tá? Presta atenção que é isso que faz a grande confusão que o documento ele é cumprido, né? Qual a composição mínima da equipe de atenção primária? Médico, mesmo esquema, tá? Preferencialmente especialista, etc. e enfermeiro. Só isso? Só isso, tá? Então a equipe de atenção primária ela é mais enxuta, aliás, bem mais enxuta, praticamente metade da equipe. Tudo bem? Então, essa daqui, EAP, ou seja, a equipe de atenção primária, tem uma característica relevante aqui. Ele pode ter dois a, a, essa equipe pode ter dois tipos de modalidades, tá? E tem a ver com a carga horária. Então, observa, veja que tem menos. Pessoas compondo comparado com a equipe de saúde da família, tá? Isso vai ser relevante aqui. A modalidade 1 um da equipe de atenção primária tem uma carga horária mínima individual, carga horária mínima individual dos profissionais, de 20 horas semanais. Esse traço aqui tá a mais, né? Deixa eu ajeitar aqui: 20 horas semanais, tá? Então, isso aqui vai atuar numa população adscrita. Correspondente a 50% da população adscrita para estratégia saúde da família. Pera, não entendi a relação. Volta aqui, ó. Estratégia saúde da família. Aqui. Na unidade saúde da família, eu não vou ter aqui 40 horas funcionando? Sim. Aqui eu estou te dizendo que a modalidade 1 dessa categoria de equipe mais enxuta é metade, tá? Então, se é metade da carga horária. Das 40 horas totais, eu vou atender uma população equivalente à metade da população adscrita da estratégia saúde da família. Tudo bem? Olha a diferença aqui para a modalidade 2, tá? CH nunca que você vai adivinhar que isso aqui é carga horária, né? Então vamos lá: carga horária modal então aqui eu tenho isso aqui. Agora na modalidade 2, pensando no mesmo raciocínio, a carga horária mínima individual vai ser um pouquinho a mais, 30 horas semanais. Percebe que eu ainda não atingi as 40 horas semanais? Então isso vai ser correspondente à população adscrita é que equivale a 75% da população da estratégia saúde da família percebeu que é o cálculo? Esse cálculo, ele, o cálculo, vou colocar até aqui. O cálculo, ele tem a ver com as 40 horas totais da estratégia saúde da família. Tudo bem? Então, de novo. Quais tipos de equipe eu trouxe aqui para você? Todas? Não, um pedacinho, primeiro pedacinho, equipe de saúde da família, tá? Então, eu, ali dentro eu vou ter pelo menos médico, enfermeiro, um profissional de enfermagem outro, de nível médio, mais agente comunitário de saúde. Posso ter outros profissionais? Pode. Qual, qual que está expresso aqui? A CE, agente de combate a endemias, endemias, ou profissional de saúde bucal, sendo cirurgião, dentista, também especialista, né? E o de nível médio, tá bom? Técnico de saúde bucal ou auxiliar. Outra equipe é a equipe de atenção primária, mas enxuta. Enxuta com o quê? Com o médico e com o enfermeiro, tá? Mas ele tem duas modalidades. Ele é enxuto com relação a as pessoas que ali atuam, mas também com relação a cargo horário. Então ele tem a possibilidade de atuar 30 horas semanais ou 20 horas semanais. Se atuar 20 horas semanais, vai atender a população descrita de em metade, ou seja, do total das 40 horas da estratégia de saúde da família da equipe de saúde da família, ele vai atender metade, equivalência das 20 horas, e ao contrário, na modalidade 2, como o funcionamento é de 30 horas, vai atender equivalente a 75% da equipe. De Saúde da família ficou claro, informações importantes porque não está no documento de 2017. Na íntegra, se você utilizá-lo, assim, pegar um PDF e ler até o final, não vai ter isso aqui lá. Tá, mas as atualizações constantes na portaria de consolidação 2 traz essa mudança importante. Mudou, vai cair em prova, não tem jeito. E você precisa estar com a forma mais atualizada possível. Para poder até mesmo recorrer numa questão mal elaborada, porque tem editais que cobram tudo errado, né? Tudo meio ultrapassado. Você precisa saber o que está de fato valendo, tudo bem. Vamos ver aqui para o próximo slide. Lá atrás a gente falou sobre o Nasf, tá? O Nasf ele faz o apoio matricial e tal, mas vamos entender melhor porque tem gente que diz: o Nasf acabou, etc. Calma, vamos entender isso com mais detalhes aqui para você fazer uma boa prova, tá? O Nasf é uma equipe Multiprofissional, interdisciplinar, tem ca, tudo categoria da saúde, lógico, que atua na atenção primária. Ah, então o Nasf é o enfermeiro, o médico especialista em saúde da família? Não. NASF são profissões que vão trabalhar de forma complementar a essas equipes, tá? São outras profissões, cujo rol das profissões no CBO que a gente vai ver aqui é gigante, tem de tudo lá. Várias são as possibilidades. Mas eles não são os mesmos profissionais que estão nas equipes. Eles são apoio, eles complementam. A gente viu que a gente viu para trás, né? Ah, a gente fala em, é, em apoio matricial. É isso, tá? O NASF é o principal exemplo de apoio matricial. Patricial, tudo bem. Olha só as profissões, e aí não tem como resumir. Lígia, para que o slide desse tamanho? Porque não tem como resumir isso. E isso são as profissões que podem participar, formar nasce. Vamos ver algumas. Ó, olha só, médico. Só que é o médico que tá lá na equipe, não? Não é é o médico a Assistente social, professor de educação física, farmacêutico, físio, fono, médico ginecologista, homeopata, nutricionista, psicólogo, psiquiatra, TO, médico do trabalho, veterinário, profissional de saúde sanitarista e por aí vai, tá? Então são as ocupações do Código Brasileiro. Código Brasileiro de Ocupações é o CBO. Tá, são ocupações da área da saúde que podem fazer parte de NASF. Então, cuidado para não confundir. Quando cai em prova focado nesse ponto, aparece lá o enfermeiro, aparece o técnico de enfermagem, o médico generalista, ou seja, o agente comunitário de saúde, o agente de combate a endemias. As profissões que já estão nas equipes padrão não são NASF. NASF são essas outras. Então, cuidado para fazer essa diferenciação. E ó, veterinário. Né? Mas, que veterinário tem a zoonoses, né? Gente, tem tudo a ver com a saúde, então são equipes de apoio. Acontece que a gente teve uma mudança na conformação do que é o NASF, e é isso que eu quero enfatizar aqui para você. A gente tem a nota técnica 3 de 2020, tá? Que, que ela trata? Núcleo ampliado de saúde da família, que é o NASF AB, e Programa Previne. Brasil. Presta atenção no que está escrito aqui. Vamos ler junto, ó. A composição dessas equipes deixa de estar vinculada às equipes NASF e Com essa desvinculação, o gestor municipal passa a ter autonomia para compor essas equipes, definindo quais são os profissionais, cargo, horária e arranjos. Pergunta: O NASF foi extinto? Não. O NASF não foi extinto, o que foi extinto foi a sua co, a sua tipologia. Então, existe uma legislação que trata mais a fundo de NASF que a gente não vai ver, vai ver essa legislação aqui. No entanto, as, as conformações previstas, isso acabou. A tipologia NASF acabou. Agora, o gestor, ele não vai deixar de ter o apoio desses profissionais tão relevantes para compor as suas equipes e atender às suas necessidades, não é isso? É que ficou agora com o programa Previne Brasil ficou na mão do gestor, a conformação que ele vai escolher fazer, não é escolher, né, Unido Unite, escolher mediante a demanda para compor a, apoio às suas equipes daquele território. Então, NASF não acabou. O que acabou foi a tipologia existente de NASF. Está na mão do gestor essa autonomia de compor a equipe, cargo horária e etc. E direcionar, inclusive, a questão financeira para esse fim. Grava isso e vamos fazer umas questões. Tá bom? Uh, vamos julgar essas alternativas aí. Um a atenção básica será ofertada integralmente e gratuitamente a todas as pessoas. Um até aí, certo, né? Sem considerar nenhum tipo de diferenciação baseada nos determinantes e condicionantes da saúde. Quando a gente lê assim rapidamente, parece que quando eu falo que eu não vou considerar nenhum determinante, quer dizer que eu não estou fazendo diferenciação das pessoas, mas não é isso que quer dizer aqui. O que quer dizer aqui é que eu não estou olhando os determinantes e condicionantes da saúde e faço a oferta da atenção básica de olho fechado, independente disso. Isso está errado. A atenção básica ela deve ser construída, os serviços ofertados, as possibilidades ofertadas pela atenção básica, ela deve ser definida mediante a análise dos fatores determinantes e condicionantes da saúde. Por isso isso a um está errado, tá? Então, aqui falso. A gente só tem duas, tranquilo, hein? Uh, é proibida qualquer exclusão baseada em idade, gênero, raça, cor, crença, nacionalidade, orientação sexual, identidade de gênero, estado de saúde, condição, qualquer. Qualquer discriminação é proibida. Isso tá certo? Isso tá certo. Percebeu a diferença da interpretação do item acima e que numa leitura rápida vira um bololô só? Então, a de cima é errada, essa é coerente. Não há não há aceitação para nenhum tipo de discriminação para a oferta dos serviços de saúde. Então, eu tenho o item 2 correto, letra C. Vamos para a próxima questão. Uh, a PNAB, sob a PNAB, no que diz respeito às equipes de atenção primária, analise as afirmativas abaixo. As equipes de atenção primária deverão ser compostas minimamente por médicos preferencialmente especialista, porque a gente já viu que é a preferência lá é enfermeiro especialista é, de saúde da família. Volta aqui um pouquinho para você ver como essa diferenciação cai o tempo inteiro veja equipe de saúde da família equipe de atenção primária percebeu né que está sendo o tempo inteiro e aqui está perguntando sobre equipe de atenção primária dois não é Vedado aos profissionais a participação. Deixa eu ler a primeira aqui de novo para um pouquinho. As equipes de atenção primária deverão ser compostas minimamente por médicos tá, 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 e enfermeiros, tá certo, né? Cadastrada em uma mesma unidade de saúde. Ok, tá? Dois. Não é vedado aos profissionais a participação em mais de uma é, equipe de atenção primária. Os profissionais que atuam na, na equipe de atenção Básica no caso, né? Porque ali em cima tá falando atenção primária, mas na atenção básica em geral, eles têm a carga horária lá definida, pode ser 10 horas semanais, né? 3 profissionais, etc. Mas não tem essa proibição realmente de trabalhar em mais de uma localidade. Claro que tem que somar quantitativo correto, claro que não pode ter incompatibilidade e etc. tá então a gente tem essas duas, ok. E com isso a gente tem aqui a letra B, beleza? Próxima são atribuições dos NASF dos NASF. Coloquei aqui essa daqui, porque é uma polêmica muito grande entre existe e não existe, e como é uma questão de exceto, é bom que a gente vê tudo o que está certo e aí corrige a errada. Quando a gente faz questões de exceto, né? De achar uma errada, a gente acaba estudando pelas certas e a alternativa de uma questão vira enunciado de uma outra. Isso é muito rico para o nosso estudo, tá? Letra A Promover capacitações de profissional de saúde, de assistência social, educação e demais profissionais, bem como das famílias em relação aos cuidados diferenciados para as crianças em situação de violência. NASF atua em várias vertentes, tá? A vai atuar como apoio à equipe em vários ramos de acordo com a necessidade do cliente, família, etc. Vai, mas vai também tratar de violência? Vai, não tem erro aqui. Não está fora do escopo de NASF, tá? É um apoio, lembra? Multidisciplinar. B. Prestar apoio técnico às equipes de forma matricial, já falamos isso, o cuidado é o apoio matricial, garantindo suporte, perfeito. Tudo isso você vai estudar enquanto função do, desse apoio que é o NASF, mesmo com a tipologia alterada atual, tá? Dispor de psicólogos, assistente social na equipe, na equipe NASF para o cuidado integral às crianças em situações de violência. Ainda que o enunciado não traga uma situação em si, né, é uma possibilidade de atuar em situações de violência, NASF? Sim. Esses dois profissionais estão na lista de possibilidades do CBO, NASF? Estão também. Então é considerada como correta, tá? Agora, a letra D. Prestar serviços e oferecer programas socioassistenciais de proteção social básicas às famílias e aos indivíduos. Aqui parece tudo certinho e realmente isso existe dentro do Sistema Único de Saúde, mas não é função NASF. Aqui a gente está falando do CRAS, né? Então o CRAS, né? Ou seja, Centro de Referência de Assistência Social, Centro de Referência de Assistência Social faz essa função. NASF não faz, portanto, confundiu as bolas aqui. Letra D. Tudo bem, vamos para mais um tema. Vamos lá, Política Nacional de Promoção da Saúde. Tema que tá tem uma divisão difícil de. Aprender e decorar, porque tem diretriz, princípio, objetivo, tema prioritário, tema transversal e os termos eles se repetem muito. Então, antes de tudo, quero te dar uma dica para estudar esse assunto de forma um pouco mais coerente. É, receber algo pronto, legal, resumo, mas quando você faz o seu resumo, isso vai te ajudar a memorizar. Esse tema em específico vale muito a pena você fazer o seu esquema, tá? Então, tá estudando ali, falou em princípios, vai, lita, vai listar os princípios. Vai estudar as diretrizes, vai perceber que alguns termos são iguais. Nesses termos iguais, você vai colocar a mesma cor, tudo bem? Eu tô falando que funciona estudar assim, eu estudei assim e me ajudou muito na prova, tá? Porque é uma confusão, e daqui a pouco vem os temas, daqui a pouco vem outra coisa, e os termos vão se repetindo, e a gente não sabe mais em que categoria, em que caixinha está mais aquela divisão. O assunto é fácil de estudar, é tranquilo, você vai lendo e você vai concordando, porque é coerente com todo o contexto SUS que a gente já vem estudando. Acontece que é essa divisão, né? O que se encaixa em qual categoria dessa política que pode te causar confusão. Então, use cores iguais e façam essas tabelinhas, essas tabelinhas vão te ajudar, tá? Olha só, o documento é esse, tá? Que nós vamos utilizar. E a gente começa definindo qual é, é o contexto. É, de apresentação desse documento diante da atenção primária, geralmente. Olha só: Conceito ampliado de saúde, referencial de promoção da saúde. Promoção da saúde, a gente sabe que a gente está lá na atenção primária, né? Qual é a definição, então, conceito ampliado de saúde? Estratégias e formas de produzir saúde. Quando a gente fala individual, a gente inclui o coletivo, lembra? Desde que tenha cooperação intra e intersetorial intra, dentro. Do próprio setor saúde, intra, fora, né? ajuda de fora do setor saúde, mas precisa de ajuda extra-setorial no sentido intersetorial, colaboração de fora para dentro, fora do setor saúde, claro, por exemplo, a saúde do trabalhador, por exemplo, é um assunto que está dentro do setor saúde também, mas só? Não. E a legislação que envolve né, o trabalhador? Não tem vários outros ministérios envolvidos com isso? Meio ambiente, não tem vários outros ministérios que vão afetar a saúde? Então essa é a colaboração intersetorial que vai vai afetar diretamente o setor saúde e aqui no caso nesse pedacinho vai afetar as ações de promoção da saúde essa colaboração dentro e fora do setor com o auxílio do que é fora também vai trazer mais qualidade às ações tá pela formação da rede, então veja que essas ações com a cooperação estão dentro da rede, sempre buscando as suas articulações de ação com a participação social. Tudo bem? Promoção da saúde, diferente de prevenção de agravos. Você sabe disso, né? promoção da saúde, dar saúde, tudo que afeta aquele desenho que a gente viu de Darwin sabe que fala dos determinantes sociais da saúde. Não tem vários semicírculos ali, né? Fatores individuais, fatores de hábitos de vida, etc. Até fatores políticos, né? Tudo que interfere na saúde, o que aquilo basicamente é a definição do que é saúde é relacionado com a promoção da saúde, prevenção de agravos e às vezes aparece nas referências em, como prevenção de saúde. Eu acho um termo, um, tema, um termo tão esquisito, prevenção de saúde, evitar saúde não. Mas quando ele fala prevenção da saúde, ele quer dizer prevenção de eventos que afetam a saúde, tá? São coisas diferentes. Promover saúde e dar saúde. Alimentação, atividade física, reduzir tabaco, etc, etc, tá? Prevenção à saúde, que é aquele termo que eu disse que é esquisito, mas também aparece como proteção específica, um termo muito mais bem colocado. A gente vai ter aqui como exemplo principal a vacinação, estou protegendo sobre algo específico, então memoriza a vacinação aqui que é o que mais cai, tudo isso, os dois itens fazem parte do que é a prevenção primária, te trouxe aqui, tá? Agora, para sua alegria e felicidade, tem várias divisões didáticas que a gente vai estudar aqui. A primeira delas são os valores fundantes, valores de base que fundaram, que também não contrariam o que está nos princípios do SUS em geral, Lei 80, 80, 90, mas tenha também as suas particularidades, para te ajudar a ter mais uma coisa para você estudar, né? É assim: valores fundantes, portanto. Um, solidariedade. Esse aqui eu acho que vale a pena a gente identificar características aqui dentro, porque eu já vi cair várias questões sobre isso. Solidariedade, quando cai em prova, cai assim, ó, são as razões, razões que fazem os sujeitos, seja individual ou coletivamente, olha o termo, nutrirem, nutrirem, solicitude para com o próximo tá e geralmente isso acontece essa ajuda essa solidariedade acontece em momentos momentos divergentes Momentos de dificuldades, tá? E aí colabora com a vida de todos. Olha só, onde você vai encontrar sobre solidariedade, né? Dos princípios, do, você vai encontrar isso lá na lei 80, 80, 90? Não, lá não tem, lá tem outras coisas, mas valor fundante relacionado à promoção da saúde. Esse é o nosso escopo, promoção da saúde. Primeiro, solidariedade. Agora vem um rol enorme, tá? Que a gente não vai ver um por um no detalhe, mas a gente precisa conhecer quais são, tá? Os demais... Felicidade, coisa, termo que não aparece em qualquer lugar, tá? Ética, respeito às diversidades, aqui a gente já vê, né? Humanização, olha que interessante, o tema humanização, que é um tema transversal, que tem a sua política, inclusive, é um valor fundante para se promover a política nacional de promoção da saúde. O que mais? Corresponsabilidade. Justiça social e inclusão social. Vai ter que ler isso várias vezes, tá? Para memorizar. Vamos ler mais uma vez. Grava. A gente está vendo contexto. Promoção da saúde. Subitem que a gente está vendo. Valor fundante um. Solidariedade. Vamos na sequência. Felicidade. Ética. Respeito à diversidade. Humanização. Corresponsabilidade. Justiça social e inclusão social. Lígia, é muita coisa. Calma que nem começou, tá? Tem bastante coisa de promoção da saúde ainda para tu memorizar. É assim, lê uma vez, lê duas, lê dez, lê cinquenta se precisar, tá? Semana que vem lê de novo. Você sabia que a minha casa parecia uma festa de post-it quando eu estudava? Não é que eu ficava fazendo resumo de tudo, eu mal tinha tempo de sentar para ler. Eu assistia muito vídeo aula. Um dia a gente conversa sobre isso. O fato é que, vamos supor que dentro desse assunto, esse era o ponto que para mim falava: ah, não dá, já li mil vezes, não consigo decorar. Eu escrevia aquilo e deixava visível, porque era algo que eu tinha que ler com frequência. Daqui a pouco, eu jamais confundiria o que são os valores fundantes, quando eu lesse o termo, sei lá, felicidade, com diretriz de qualquer outro lugar, entende? Então, é o contato, é ali, é estar sempre ali, mesmo que seja difícil, mesmo que seja muita coisa, é estar em contato com aquele ponto que você fala não dá. É aí que você precisa trabalhar. Não é fugir, é insistir, tá? Esses são os valores fundantes. Calma que tem mais um negócio. Na sequência, quer dizer, pulando várias coisas, né, mas o que eu trouxe aqui para você na sequência são os temas prioritários da política. Lembrando que a gente tem os temas prioritários e a gente tem os temas também Transversais. Eles se conversam entre si o tempo inteiro. Esse é o motivo da confusão, tá? Temas prioritários. Vamos memorizar oito temas prioritários. Alguns fazem alusão diretamente à promoção da saúde. E isso fica fácil de memorizar. Por exemplo, a gente sabe. Vou voltar aqui. A gente sabe que a alimentação saudável, prática de atividade física, ou seja, o combate ao contrário disso, né? A alimentação não saudável, ao sedentarismo, obesidade, etc., é um fator positivo para a promoção da saúde. Então tá aí, como tema prioritário e começa com a formação de da educação permanente porque eu preciso que os profissionais que atuam no sistema único de saúde tenham isso tirem isso de letra estejam com isso vestidos né na sua segunda pele para trabalhar na atenção primária então o investimento em educação permanente é a primeira coisa a se fazer dentro das ações de promoção da saúde e na sequência vem itens que já ficam simples da gente associar como eu te disse agora né então alimentação saudável Prática de atividade física, enfrentamento do uso do tabaco e derivados, enfrentamento do uso do álcool e drogas, então a gente põe tudo num pacotão, né? Ó, alimentação, atividade física, álcool, droga, tabaco. Não fica difícil, tá? Mobilidade segura, e aí vem algo particular aqui que você vai encontrar nesse assunto, portanto, grave, tá? Promoção da cultura da paz e direitos humanos e promoção do desenvolvimento sustentável e por que aqui cultura da paz? Porque a gente sabe que acidentes, violências e etc afetam a saúde, tá? Afetam os indicadores de saúde. Então é um item importante aqui no lidar, né? Na tolerância e etc, tá? E agora promoção do desenvolvimento sustentável está descrito exatamente assim na política. Vou ler para você na íntegra, tá? E vou anotar o que presta aqui de palavra-chave para você ter isso fácil, ó. Promover, mobilizar e articular as ações governamentais e não governamentais, seja do setor privado, sociedade civil, civil nos diferentes senado, cenários, desculpa, permitindo a interação entre saúde, meio ambiente e desenvolvimento sustentável. O que, que você vai gravar daqui, pelo amor de Deus? Você vai gravar isso aqui, ó? Interação. Para que seja sustentável, precisa da interação entre saúde Meio ambiente tá? e o próprio desenvolvimento sustentável. Com isso eu tenho o desenvolvimento sustentável, não existe por si só, tá? Eu preciso que isso aconteça, essa interação aconteça na produção social do que é saúde, nos temas acima prioritários, entende? O oitavo é como se fosse assim: eu preciso que tudo isso acima seja sustentável, tudo bem? Então, praticamente são sete mais um, né? Mas tá aí. Como oito inteiramente. E aí, vem os tais temas transversais. Por que, que eu pintei algumas? Observa que nos temas prioritários, eu tenho aqui no último, promoção do desenvolvimento sustentável, que é também um tema transversal. O que, que é tema transversal? Tema transversal são referências são referências para formulação de agendas formulação de agendas de promoção da saúde então são referências para a formação de agendas de promoção da saúde e adoção de estratégias de estratégias e temas prioritários e temas prioritários. Tá? Elas ajudam na escolha dos temas prioritários, os temas transversais, tudo bem? Levem em conta os valores do SUS e levem em conta os valores fundantes dessa política em questão. Então, os, os temas transversais, eles vão colaborar na discussão desses assuntos, certo? Portanto, vai estar incluído ali os determinantes sociais da saúde, aqueles círculos, meios círculos que nós já estudamos, que são, que denominam o que é saúde por consequência. Vai estar aqui dentro também o desenvolvimento sustentável, que lembra, o desenvolvimento sustentável é tema prioritário e tema transversal. Vou falar mil vezes. O desenvolvimento sustentável é tema prioritário e tema transversal, tá? Que mais vai entrar aqui? Produção de saúde e cuidado. O que é essa produção de saúde e cuidado? Tema transversal. Vou repetir aqui porque eu não pus o título, tá? Tema transversal. Tudo bem? Produção de saúde e cuidado é definido na própria Portaria política, como um cuidado humanizado, pautado na necessidade local, que reforça a ação comunitária, que reforça a participação e controle social, etc. Por quê? Porque a produção de saúde ela é uma produção construída em conjunto entre o profissional de saúde. E o indivíduo indivíduo esse que está ligado a um lar a uma família a uma comunidade tá então essa essa junção produz saúde tema transversal que mais é tema transversal ambiente e território saudável ambiente a gente pode entender casa então ações de promoção da saúde dentro da casa ações de promoção da saúde dentro da comunidade, Ações de promoção da saúde dentro de, do ambiente de trabalho, ambiente entenda no conceito mais aberto possível, tá? Que faz mão direta com o próximo item que foca, entra mais ainda sobre o próprio trabalho. Então. Quando a gente fala estudar temas transversais, significa aplicar os conceitos e ações relacionados à promoção da saúde em todos esses aspectos, como a gente está vendo aí na sequência. Ambientes, a gente destaquei alguns ambientes, e o trabalho mereceu tanto destaque que foi dono de um item sozinho, tá bom? Último, última. Cultura da paz e direitos humanos. Por que está que de vermelho? Para ficar bonito? Não, tá de vermelho porque nessa lista de tema prioritário esse item também aparecia. Então, grava na tua cabeça. Promoção da saúde, desculpa, promoção da cultura da paz e promoção do desenvolvimento sustentável, os dois são tanto temas prioritários quanto temas transversais. E como eu te disse lá, te adiantei. Tratar de cultura, tratar de direitos humanos tem a ver com criar oportunidades de convivência, convivência, solidariedade que a gente viu como valor fundante, respeito à vida, tá? é, Tolerância e etc. Tá? Tudo isso está dentro desse nome cultura da paz, tá? Eu quero um pouco mais além. Por quê? Além da própria política de promoção da saúde, que se eu trouxesse aqui todos os itens, você ia falar, pelo amor de Deus, não quero mais estudar, mas tem que conhecer todos eles, tá? Tem algo que está dentro de promoção da saúde, que é entender essas atenções primária, secundária, terciária, e é isso que eu trouxe aqui para você. Se relaciona diretamente com a história natural da doença, na qual o seu conhecimento também tem que estar tá solto sobre isso, tá? Vamos lá. Quando a gente estuda a história natural da doença, basicamente, dentre tantas possibilidades, a gente tem que dividir o fato de adoecer e o período antes de adoecer como período pré-patogênico e patogênico, mas precisa de mais detalhes para a gente acertar na prova, tá? Vamos lá! Nesse período é, pré-patogênico, que seria essa parte anterior, aqui vai ter os condicionantes sociais e ambientais. Ó, vou colocar aqui resumido: condicionantes sociais. E condicionantes ambientais que mais aqui vai estar os próprios é, fatores do hospedeiro tá aqui também vai ter basicamente é isso porque dentro disso tem uma uma, uma chuva de possibilidades vou te detalhar mais numa tabela então a gente tem o período pré-patogênico antes tá agora eu tenho o período patogênico então aqui tem uma divisão importante tá o período patogênico, ela vai, ele vai se iniciar, claro, com as ações patogênicas sobre quem é afetado. Então, aqui a gente começa a ter as alterações bioquímicas em nível celular, né? Então, eu tenho bio, alteração bioquímica a nível celular, isso vai evoluir? Pode evoluir. Para quê? Eu posso evoluir isso para alterações funcionais, pode evoluir? Pode também essas alterações lembrando que elas podem ser temporárias podem ser permanentes eu posso entrar numa situação de cronicidade e aí eu posso também ter dois desfechos depois posso ter a cura posso ter o óbito tá tudo nesse período patogênico para frente volta aqui nesse pré patogênico e olha essa tabela aqui que eu fiz para você tá então as é, influências diversas que vão estar no período pré-patogênico, que vão tornar o indivíduo mais vulnerável ou a condição da doença ou do agravo se estabelecer. Não depende só do indivíduo, não depende só do ambiente, não depende só do agente, só do, pensando no agente biológico, mas não necessariamente precisa ser o agente biológico, pode ser vários tipos de agente. Observa essa tabela e grava que esses três grandes grupos estão no pré-patogênico. E esse assunto está dentro do macro assunto promoção da saúde, tá bom? Bora lá! Quando eu falo em fator do hospedeiro, eu vou ter um hospedeiro mais ou menos vulnerável de acordo com a idade, sexo, estado civil, ocupação. Ocupação que tem a ver, tem a ver. a Ocupação de repente no ambiente de trabalho torna o um indivíduo mais ou menos vulnerável a determinados acidentes ou intoxicações ou contato com substâncias. Tá? Características genéticas, histórias pregressas, estado imunológico, doenças prévias. Você não precisa decorar isso, você precisa bater o olho e falar assim: ah, doenças prévias, ah, isso está ligado com o hospedeiro. É isso, é essa associação que você precisa fazer, tá? Que mais que tá no período pré-patogênico? Então, eu tenho o hospedeiro, eu tenho o agente que pode ser ou não biológico, se for biológico, é o mais fácil para nós, né? Pode ser um parasita, um fungo, uma bactéria, um vírus, mas pode ser também um agente químico, pode ser um agente físico, pode ser até um agente nutricional. Tudo isso é bem aceito. Para a literatura tá, mas eu tenho um terceiro fator muito relevante que pode favorecer ou dificultar a instalação de um agravo que é o próprio ambiente, tá? Ambiente biológico, até mesmo ambiente social, físico, químico e etc. Tá, grava isso tudo, isso pré-patogênico. Resumão. Resumão para a gente entrar nessa tabela aqui, tabela essa que mistura o que é prevenção primária, secundária, terciária e quaternária com esses períodos pré-patogênico e patogênico. E aí a gente já resume uma boa parte da matéria de promoção da saúde por aqui. Grava aqui, prevenção primária inclui promoção da saúde, e aqui é o nosso grande assunto, tá? Mas a gente já faz elo com todo o resto. E engloba também proteção específica. Exemplos clássicos de cada um. Aqui você vai grudar né, nas vacinas, tá? É isso que você vai memorizar, principalmente. Vacinas, tá bom? Promoção da saúde: a gente vai tratar de alimentação, tabaco, álcool, drogas e afins e atividade física, tá? Exemplos de promoção. Da saúde, então, prevenção primária trabalhar em prevenção primária significa atuar no período pré-patogênico. Nesse aspecto, agora sendo do período patogênico para frente, eu já entro na prevenção secundária, terciária ou quaternária. Secundária eu tô antes da reabilitação. Antes da reabilitação, grava isso: reabilitação é terciária. Sabe quando a gente está aprendendo a colocar os eletrodos? Não tem nada a ver com o que eu vou falar, né? Mas vai te ajudar. Sabe quando a gente está aprendendo a colocar os eletrodos, né? No, no exame de eletrocardiograma, onde alguns têm o posicionamento específico, né? E outros é entre um e outro? É isso que você vai gravar aqui, tá? Você vai achar a lógica no que eu falei agora. A gente aprende o que é prevenção primária. A gente aprende o que é prevenção terciária, tá? Então, é fácil terciária, reabilitação é uma palavra, reabilitação. Agora, a secundária vai estar tá entre um e outro. Então, eu estou antes da reabilitação, mas eu estou depois da prevenção primária, que é a promoção da saúde e prevenção de agravos com algo já instalado, porque se relaciona com o período patogênico da secundária para frente. Então, nessa secundária, é esse gap, é esse intervalo que eu tenho ali o diagnóstico e o tratamento precoce e a limitação de um dano. Tudo bem? Grava. Grava de um jeito, grava do seu jeito, do meu, mas grava, tá bom? E agora, a quaternária não são todas as referências que trazem, tá? Porque a quaternária ela é uma discussão sobre a prevenção de atrogenias. É, a, é aquela discussão muito ética, né? Que mexe em pontos muito difíceis ainda, onde até que ponto deve se esticar a vida de um indivíduo que muitas vezes, para se manter vivo, o que não significa viver, né? Simplesmente se manter vivo está ligado em um monte de equipamento, com um monte de intervenções invasivas diariamente. Ou seja, ele não tem perspectiva e, ao mesmo tempo, é, ele não, não faleceu ainda. Então, essa linha, né? O quanto se estica as intervenções e tenta algo novo e mais, ou aceita-se a finitude da vida, é o estudo da prevenção quaternária, tá? Dilemas éticos, cai pouco em prova enquanto essa profundidade, mas quando a referência utiliza, né, aqui adota a prevenção quaternária, grava prevenção de atrogenias é suficiente, beleza? Vamos fazer questão? Uh, ela foca essa eu tenho preguiça de ler questão eu já estou imaginando alguém falar isso para mim porque eu tenho mesmo porque como eu faço muita questão é tudo bem longo né então eu vou direto ali no ponto mas você na prova você não vai pular nenhuma vírgula tá bom nenhuma vírgula você vai ler pedacinho por pedacinho e cada vai grifar a portaria que ele está falando no final se for exceto pedir errada ou a correta você vai destacar isso com amor e carinho tudo bem? Isso vai te ajudar a fazer uma boa prova. Então, aqui a gente está treinando e a gente acabou de ver o assunto. Agora, na prova, eu não faço a mínima ideia qual é o próximo assunto. Então, eu vou ler com muito amor e carinho. Tá bom? Vamos lá. Essa questão ela trata exatamente dessa portaria, tá? Portaria que trata da é, Política Nacional de Promoção da Saúde. É tema prioritário, e aí vem aqueles temas que a gente estudou bem gostosinho, né? Que ai ah, é que chato, mas tá aí, cai na prova. Vamos revisar? Porque eu dei uma agrupada na hora que a gente estava estudando eu tenho certeza que não ficou tão difícil assim. A gente está falando do artigo 10, tá? O artigo 10 começa com aquele tema que eu disse, que é muito importante é, ser daí para frente, que é a educação permanente. Primeiro tema. Depois, a gente tem o 2 e o 3, que a gente já fala quase que junto quando a gente fala em promoção da saúde, que seria a alimentação adequada e saudável e a prática de atividade física. Tudo bem? 4 e 5 a gente vai ver junto também para facilitar, tá? Que é o enfrentamento aqui ao tabaco, que seria o 4, e o 5 seria o uso abusivo de álcool e outras drogas, tá? Já vamos até o 5. 6. Mobilidade segura. Fala comigo, tá? Fale sozinho, memoriza comigo. É muita coisa mesmo, senão você se perde. Sete, cultura da paz e direitos humanos. Cultura da paz e direitos humanos e o desenvolvimento sustentável, tá? Onde esses dois. É o que é mesmo? Você lembra? Tema prioritário e tema transversal. Gravou, né? Tá bom. Vamos lá. O que, que ele quer saber então? Tema prioritário. São esses todos que eu coloquei aí, tá? Enfrentamento do do uso do tabaco e seus derivados, tá certo? Tá certo, já é a nossa resposta, letra A. Agora vamos ver as outras. Estímulo ao uso abusivo de álcool? Estímulo. Então, para promover saúde, isso mesmo, né? Abusa do álcool não faz sentido, né? Porque o álcool a gente tem a questão da, da, da afecção física do indivíduo, mas também mental, também social e vai acidentes e etc, né? Desenvolvimento de práticas mentais e atividades psiquiátricas. Não tem nada a ver. Não faz parte de nenhuma das dez. Nem passou perto. Passou bem longe. Frio, né? D. Promoção do desenvolvimento. Insustentável? Sustentável, né? Então, tiro o IN poderia ser uma resposta correta, mas no caso não é. Letra A para essa questão. De acordo com a mesma portaria. São valores fundantes exceto, valores fundantes exceto. Olha como isso cai. Então, não adianta fugir, a não ser que você queira dar uma boa desculpa para você mesmo. Ah, fui lá, mas caiu justo aquilo? Não acredita, caiu justo aquilo? Pois é, é justo aquilo que cai, que a gente não gosta de estudar, que se repete, e aquele concorrente que vai lá e encara isso de frente consegue ter bons resultados. Então, seja essa pessoa que encara de verdade o desafio de passar nessa prova, tudo bem? Então, vamos rever mil vezes, se for necessário, os valores fundantes. São eles, respeito. A ah, diversidade, ética, felicidade. Ah, você não tem uma música para Não tenho. <laughs> Faça a mínima ideia, não sou boa de música, jamais cantaria em público, tá? Mas tá aqui todos eles pra gente rever várias vezes, tá? Solidariedade, corresponsabilidade, justiça faltam dois humanização e inclusão social. Enquanto eu tô falando, tu vai ler de novo tá bom e a gente vai procurar o que está fora observa aqui bate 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 agora religiosidade não bate resumo da ópera para essa questão é preciso decorar de preferência sim não consigo decorar é observar a estranheza da alternativa então quando a gente bate religiosidade em nenhum momento foi falado sobre isso então se lê solidariedade acho que sim ética será humanização religiosidade eu não lembro então é estranha tá e as outras a gente já revisa tem mais uma questão aqui Considerando a história natural da doença, marque a errada, a incorreta, tá? E aqui a gente acaba acrescentando um ponto ou outro que a gente viu. Uh, história natural da doença, para emendar com a letra A, é o curso da doença desde a sua desde o início até a sua resolução na ausência de intervenção. Então é o curso natural da doença sem intervenção, é o próprio nome, né? Tá certo. Se inicia com a exposição de um hospedeiro suscetível a um agente causal e termina com a recuperação, deficiência ou óbito. Ou seja, eu tenho várias possibilidades de desfecho nessa história natural da doença, tá certo? Olha só quantas definições de história natural da doença para você estudar pelas alternativas. O período pré-patogênico representa o momento da interação do agente, ambiente e hospedeiro, exatamente. É aquele, aquela tabela que eu trouxe para você, três possibilidades. Lembra, agente, era do meio, né? Hospedeiro era a primeira né, da tabela. Hospedeiro, o que de hospedeiro? Qual a idade, qual o sexo, hereditariedade, doenças prévias, etc. a tá? Ocupação, tudo isso. Quais são os fatores é, do agente? É agente físico, biológico? Que agente que é? Tá? e do ambiente, então são três fatores do pré-patogênico, tá? tá certo também. Letra D, na prevenção secundária as ações são diagnóstico precoce, tratamento imediato, ou precoce, não tá errado por causa disso, tá, e limitação do dano, ou seja, eu já passei da primária, da prevenção primária, a palavra já vai fugindo, e eu não estou ainda na terciária, qual é a palavra da terciária? reabilitação, reabilitação, tá? Esse gap entre a primária e a secundária engloba tudo isso que está na alternativa, tá certinha? Só que eu quero errada, portanto ainda não é a minha alternativa. Período de latência é o tempo que transcorre desde a infecção até a apresentação de sintomas. Observa essa definição aqui, ela existe, mas ela é o período de incubação, incubação. A latência é outra coisa. Ela pode ter até mais de um significado. Período de latência. Mas fato é que quando os sintomas de uma doença, uma doença desaparece e o indivíduo, né, continua, inclusive, sendo capaz de transmitir a doença. Mas ele fica ali escondido, né? O indivíduo pode até transmitir. Eu tô sem sintomas, mas eu tô, eu, eu estou infectada. Mas eu estou ali inaparente. Nada, nada parece. Eu estou em período de latência. Todas as doenças têm período de latência, não, mas algumas têm. E a definição para período de incubação é outra. Qual é a definição mais comum de cair? Incubação ou latência? Incubação. Foi o que ele fez. Colocou a definição de incubação, mas colocou o nome dela né, como período de latência. Essa incorreção trouxe a alternativa incorreta. Observa que a pergunta de fato, né, que matou a questão, nem tem a ver muito com promoção da saúde, mas em todas as outras alternativas ele misturou com os conceitos e isso pode acontecer na sua prova. Então, em uma questão pode ter ali vários pedacinhos e às vezes, né, ele ser crucial para responder, porque se eu não tivesse eliminado as de cima, eu ia ficar ali, eu ia continuar na dúvida, entre duas, três, aí a chance de errar é grande, tá? Fora que a gente está tenso, né, na prova, é normal. Última questão desse bloco, segundo o modelo da história natural de doença, e quando você vê esse autor, é Idem, tá? Ele fala da história natural de doença. Ponto a vacinação contra a tríplice em crianças é um exemplo de. Ah, mas a gente está falando de vacinação? Não, a gente está falando de imunização, né? Então lembra: prevenção primária. Eu tenho promoção da saúde e eu tenho proteção. Específica dentro dessa proteção específica, eu te falei grava por favor o exemplo da vacinação que é exatamente a resposta dessa questão, tá? Já que depois eu tenho na secundária o rastreamento, diagnóstico precoce, tratamento precoce também com, com prevenção de sequelas, depois eu tenho na terciária a palavra-chave reabilitação, quaternária prevenção de atrogenias, etc. Fato que é vacinação é uma proteção específica, tá? É muito raro, mas existe o termo, né? Ainda não muito bem aceito, é prevenção quinquenária. Quinquenária, no aqui para você, que é cuidar de quem cuida. Então, assim, quando se fala em síndrome de burnout, enfim, é, onde a pessoa que trabalha no contexto da saúde, tá? É, entra né, nessa, nessa exaustão total e aí seria o cuidar de quem cuida, isso chamado né, de prevenção de quinto nível. Olha, acho que isso não vai cair, tá? Mas só para você saber que existe, não assim, não falar uma coisa, não, isso aqui nunca foi falado, não existe, mas digamos que é uma coisa que está sendo introduzida ainda, tá? Mas fica aí para a sua ciência. É isso, mais um bloquinho e a gente encerra aqui esse pedaço. Entrando agora, mais ainda ali ó, na enfermagem Lei 7498 de 86 é a lei que rege a nossa profissão juntamente com o decreto 94406 o decreto 94406, ele não vai contrariar, lógico, em nada essa lei, ele vai complementar, ele vai detalhar, ele vai trazer mais ainda subsídios para regulamentar a nossa profissão. E também precisa estudar o código de ética de enfermagem, que soma e faz as legislações, junto até mesmo com as resoluções do Corém, dos Corém né, locais, do OCOFEM, enfim, tem várias coisas né, que vão nos regulamentar, mas essa é a basicona de tudo, tá? Essa lei, ela traz eh, quem é o enfermeiro, quem é o técnico, quem é o auxiliar, ou seja, quem é, quer dizer assim, qual Quais requisitos eu preciso ter para ser tal profissional, qual diploma, tá? É nesse, nesse quesito. Mas também traz as atribuições, o decreto depois vem para detalhar um pouquinho mais as atribuições do auxiliar de enfermagem, até trouxe aqui no final para você, mas algo que cai demais, tendo que escolher um, um subassunto desse tema é Quais são as ações que são privativas do enfermeiro e quais são as ações que o enfermeiro, enquanto enfermeiro, realiza, mas não unicamente, enquanto integrante da equipe de saúde? Isso cai bastante, tá? E é isso que eu trouxe aqui para detalhar. Então, a gente vai estudar a lei do exercício profissional nesse ponto. Presta atenção aqui, ó. O enfermeiro, ele exerce várias atividades dentro da enfermagem, basicamente todas. Ou seja, se a, se a atividade é da enfermagem, o enfermeiro, ele que saber fazer. Claro que existem as capacitações específicas, por exemplo. Me formei em enfermeiro agora. Eu vou passar pique Depende, eu preciso de uma habilitação específica, é fato, mas não é proibido ao enfermeiro, é isso que eu quero dizer, tá? Então, existem ações que demandam capacitações específicas, mesmo sendo enfermeiro, mas dentro da atividade da enfermagem, quem, é, quem pode exercer toda e qualquer atividade, ocasionalmente tendo que fazer um treinamento específico ou nem tanto, é o enfermeiro. E aí, o enfermeiro tem duas grandes categorias de atividades que caem muito em prova. O que é privativo dele, ou seja, dentro da equipe de enfermagem, não outro profissional realiza aquilo, só ele, tá? Dentro da equipe de enfermagem. E o outro bloco de ações que está descrito é ele faz enquanto integrante da equipe de saúde, inclusive com outras profissões, tá? Então vamos ver essa diferenciação. É simples, tá? Privativamente, a gente vai notar com muita frequência o termo de enfermagem no final, de enfermagem, de enfermagem, ou seja, são ações pertinentes à equipe de enfermagem, porque o que eu digo que é privativo é privativo dentre ele com, em comparação com o técnico, com o auxiliar, etc tudo bem? Então, observo o quanto isso está vinculado com as ações só da enfermagem. Não tem outro profissional que pode fazer. Vou ler o primeiro exemplo, ó. direção do órgão de enfermagem. Eu poderia ter um fisioterapeuta fazendo a direção do órgão de enfermagem? Não, né? Se o órgão é de enfermagem, é o enfermeiro. Então, é dentro da equipe esse raciocínio para te ajudar. Então, é privativo do enfermeiro a direção do órgão de enfermagem, a organização. Dos serviços de enfermagem, o planejamento, a coordenação, a execução dos serviços da assistência de enfermagem. Ah, mas a assistência de enfermagem é privativa do enfermeiro e os outros profissionais? Veja, é a avaliação dos serviços de assistência, tudo bem? Essa parte mais de gestão mesmo, dentro da categoria tudo função do enfermeiro. E continua consultoria, auditoria, parecer específico na enfermagem, consulta da enfermagem. Não poderia que um nutricionista fazer uma consulta de enfermagem, entende? É dentro. Olha quantas vezes esse termo aparece. Não vai aparecer sempre, mas já vai te ajudar a matar um monte de questões, né? Prescrição da assistência de enfermagem. Cuidados diretos de enfermagem a pacientes graves com risco de vida. Então, é ao enfermeiro a atribuição específica dentro das ações de enfermagem. Quando o paciente é grave com risco de vida, ele que faz o cuidado e não o técnico ou o auxiliar. Tá? Cuidados de enfermagem de maior complexidade técnica que exijam conhecimentos e bases científicas, etc. Só para você te ajudar a memorizar, quando você vai ler de repente uma resolução de um procedimento que é direcionado como competência da enfermagem, por exemplo, a inserção de catéter vesical de demora, né? Quem pode inserir? O enfermeiro. A, o restante da equipe, o técnico, por exemplo, ele pode manipular. Ele vai esvaziar, contabilizar, fazer balanço, ele vai é, enfim, ele vai manipular do que precisar, coletar exame, o que precisar. Mas a, a inserção é do enfermeiro. E qual é a justificativa trazida pelo COFEM? Ah, porque é um procedimento de alta complexidade, porque tem risco é, ao paciente, em maior risco ao paciente. E é essa, exatamente, essa é a justificativa, né? Complexidade técnica do próprio procedimento, necessidade de tomar decisão imediata. É assim que está escrito geralmente. Tá? Tá? Depois, outro grupo agora, tá? Então, outro grupo agora é como integrante da equipe de saúde. Equipe de saúde é essa, portanto, que tem outros profissionais, tá? Outros profissionais. Então, o enfermeiro participa como. Participação, planejamento, execução e avaliação das ações de enfermagem, não mais, olha só, da programação de saúde. Percebeu? Agora, um termo que vai se repetir um pouco é o de saúde. Porque agora eu não estou comparando o enfermeiro com os outros profissionais dentro da bolha enfermagem, eu estou dizendo dentro da, do cuidado a saúde. Em geral, o enfermeiro tem algumas atribuições, enfermeiro, não o técnico, o enfermeiro, tem algumas atribuições que vai compartilhar com os outros profissionais. Afinal de contas, o enfermeiro não pode ser responsável por uma condição de saúde do paciente em 100%. Tem outros profissionais atuando, concordo? Então, aqui é a mesma coisa, planejamento bem parecido com a outra frase. A outra frase, frase dizia, de enfermagem, aqui é de saúde. Se é de saúde, é o enfermeiro enquanto integrante da equipe, tá bom? Outro, participação na elaboração, execução e avaliação dos planos de enfermagem? Não. Assistenciais de saúde? Ah, é de saúde. Então, ele está enquanto integrante da equipe de saúde. Essa daqui chove em prova, tá? Prescrição de medicamentos estabelecido em programas de saúde pública e em rotinas aprovada aprovadas pela instituição. O enfermeiro pode prescrever medicamentos dentro dessa regra. Só que essa regra, ela não se encaixa na categoria privativo do enfermeiro sozinho, em comparação com a equipe. Essa regra se encaixa em ação do enfermeiro enquanto integrante da equipe de saúde. E essa confusão é clássica demais, tá? Por concurseiros avançados, inclusive, porque causa uma dúvida na interpretação, mas agora você já sabe, tudo bem? Participação de projetos de construção e reformas de unidades de internação. Então, o enfermeiro participa enquanto integrante. Então, ele não é responsável sozinho pelo projeto de reforma. Concorda que faz sentido? Prevenção e controle sistemático da infecção hospitalar. Ele é responsável sozinho pela infecção hospitalar? Claro que não, junto com outros profissionais. Prevenção e controle sistemático de danos. Que possam ser causados à clientela durante a assistência de enfermagem. Não é só assistência de enfermagem, é de danos em geral, tá? É de danos em geral. Durante a assistência, ele, enquanto enfermeiro, responde por pelas as ações de enfermagem. Ele é responsável por estudar e fazer ações de prevenção e controle. E o outro profissional vai fazer de acordo com a assistência da outra profissão. Entendeu a diferença, né? Assistência de enfermagem a gestante, parto parturiente e puérpera, ele e outros profissionais, concorda? Acompanhamento da evolução e trabalho de parto, inclusive parto sem distócia, execução do parto sem distócia, e educação visando melhoria da saúde da população. Agora, se ele tem a especialidade de obstetrícia, veja que essa partezinha é exatamente para ele, né? Porque aí tem o conhecimento específico, tá? assistência à parturiente parto normal identificação das distócias e tomada de providência até a chegada do médico inclusive médico inclusive a realização de epísio tanto episiotomia quanto rafia com anestesia local o enfermeiro que seja especialista obstetriz que seja especialista em obstetrícia pode realizar tá observa que ele faz o parto sem distócia mas ele identifica distócia e toma alguma providência antes do médico chegar Observe essa diferença, tá? E pode utilizar anestesia local, tá? Coloquei aqui um acréscimo do decreto. Porque o decreto, na hora que ele vai. É, a própria lei do exercício profissional, na hora que ela vai trazer as atribuições das profissões, para o enfermeiro ela detalha bem, né? Para o técnico um tanto. Mas para auxiliar, ela coloca algo bem sucinto. Já no decreto, tem mais detalhes das funções do auxiliar, e isso também é questão de prova. O auxiliar ele tem a função mais repetitiva, de menor complexidade e tal. Mas como ele traz, ainda que não se esgote, né? Seja exemplificativo, né? E não exaustivo no total, né? Não esgota ali, mas ele traz muitos exemplos e as provas. Copiam exatamente o exemplo do decreto, a questão para a gente estudar também, tá? Então, o que, que o auxiliar tem de atividade expressa no. Gente, aqui tá errado. Isso aqui é decreto 94406. Eu trocando o decreto do SUS, tá? 94406 de 87. Agora, Chico falou com o Teco, a gente continua, né? Auxiliar de enfermagem. Prepara o paciente para consulta. Ok, auxiliar. Perceba a complexidade. Perceba como não tem a complexidade, né? Observar, descrever e reconhecer sinais e sintomas. Claro, ao nível da sua qualificação, tá? Executar tratamentos prescritos, prescritos pelo próprio enfermeiro. Aí tem vários exemplos desses tratamentos, tá? Medicamentos administração de medicamentos, tá? Controle hídrico, curativo, oxigênioterapia, enema, tarefas com relação a vacinas, ações referentes a vacinas, controle de pacientes e comunicantes, alguns testes de auxílio diagnóstico, colher material para laboratório, realizar alguns cuidados aqui, tá falando bem geral, né? De pré- e pós-operatório, circular a sala cirúrgica, atividades de desinfecção e esterilização, desconsidera esse nome de decreto aqui, misericórdia, prestar cuidados de higiene, alimentar, alimentar o paciente, ajudar, né, ao mínimo, ou alimentar entre, integralmente. E nesse processo, limpeza e ordem do local e integrar a equipe de saúde. O que mais? Eu já vou fazer um comentário sobre tudo para a gente fechar, tá? Participar das atividades de educação em saúde, realizar orientações pós-consultas. Olha, esse aqui que causa uma confusão danada, tá? auxiliar o enfermeiro e técnico de enfermagem nas ações de educação em saúde, né? Às vezes a gente coloca que o auxiliar, não, ele não está junto nas ações de educação em saúde, ele está sim, ele está junto da equipe, tá? Executar trabalhos de rotinas relacionados a alto e até procedimentos pós-morte. Entenda então que a parte assistencial, desde que não tenha uma complexidade muito é, elevada, o auxiliar faz também, porque existe a diferença do técnico que colabora na sua descrição que eu não trouxe aqui com o enfermeiro em várias atividades, atividades até mais complexas e aparece para o técnico, mas ele enquanto colaborador do enfermeiro já no auxiliar isso não aparece. No entanto consta lá que ele faz parte da equipe de saúde, que ele também vai reconhecer sinais e sintomas no grau da sua categoria. Tudo bem? Então, essa, essa esse detalhamento do decreto, ele é necessário estudar na hora de estudar a Lei do Exercício Profissional que traz a parte do auxiliar muito muito enxuta. Agora vamos fazer umas questões. Segundo o Decreto 94406, que regulamenta a própria Lei do Exercício Profissional, vamos abaixo. Essa daqui, gente, maior pegadinha do mundo. Trouxe de propósito porque a gente passa raiva na hora de fazer questões na prova. Olha só. Conforme o que está previsto na lei 7498. Então, olha assim, aqui em cima começa. Conforme o decreto. Mas aí vem a pergunta de fato. É aqui, tá? Conforme o que está previsto no decreto, na lei, aliás, é de competência do auxiliar de enfermagem o controle de pacientes e de comunicantes em doenças transmissíveis deixa eu te explicar a zona que tá aqui ó pela lei a lei que é conforme tá perguntando a gente está seguindo aqui né o que tem mais parecido com isso com isso é que compete ao enfermeiro claro que dentre é, enquanto integrante da equipe de saúde o que a prevenção o controle sistemático é, controle sistemático de doenças transmissíveis etc né controle de infecção controle de doenças Transmissíveis e etc. Isso aqui é competência do enfermeiro pela lei. Acontece que no decreto, tá? E aí realmente tá errado. Pela lei não fala do auxiliar nesse ponto. Que ponto? Controle de pacientes e comunicantes é função do auxiliar. Realmente a lei não fala. No, de, no decreto, isso traz de forma expressa enquanto atribuição do auxiliar, tá? Então, exatamente conforme tá no enunciado. Então, olha a confusão, porque lá em cima. Tá assim, ó, isso, lá em cima tá assim, segundo o decreto blá blá blá, ele dá uma introduzidinha ali bem meia boca, e aí vem a questão, conforme a lei, é o candidato ficou confuso, porque essa descrição do enunciado está conforme o decreto para auxiliar, então verdadeiro, mas no meio do caminho ele citou, conforme o que está aí previsto na lei, aí já não tem, não está expresso lá, não está na lei. E aí, isso teria uma coisa mais próxima da atribuição do enfermeiro, mas não é exatamente né, o que está no enunciado. Fim das contas, questão considerada como errada, porque está seguindo expressamente a orientação do enunciado. Tem como entrar com recurso? Se você tivesse errado a questão, você poderia apontar a confusão que a banca fez para trazer essa, esse pensamento crítico do, do candidato na hora de responder. Ok. Mas se eu fosse você, eu seguiria que nem cavalo com cabresto no enunciado. Falou lá de um monte de coisa lá em cima. Aí, ponto, começa a pergunta. Observe exatamente a pergunta. Conforme a lei tal, é no caso a atribuição do auxiliar, a lei não fala dessa atribuição expressa, ainda que o decreto complemente. A lei não fala errado e vai nesse raciocínio, tá? Porque são bancas, quadrics, por exemplo, que tem essa mania de ir no enunciado, logo acima, fazer um bololô que você começa a falar oi, para que vim, de onde vou, sabe? E aí você se embanana na hora de responder a questão, tudo bem? Então, entendeu? Tá errada. A gente sabe que não é função porque não está na lei, mas aprenda a lidar com essas questões, não fuja, encare, entenda e já pensa como você entraria com o recurso, tudo bem? Outra questão, conforme a lei, 7498, são atribuições privativas do enfermeiro, privativas do enfermeiro. Dirigir o órgão de enfermagem integrante da instituição de saúde, ó, até aqui, privativo do enfermeiro. Observar, reconhecer e descrever sintomas, isso aqui é privativo do enfermeiro, então em comparação com o técnico e com o auxiliar, só o enfermeiro faz? Um, um, pronto, tá errado. Tudo bem, entendeu? Tem várias coisas dentro da mesma alternativa. B, dar consultoria, auditoria e emitir parecer sobre matéria de enfermagem. Primeira parte, ok. Dar consulta de enfermagem, ok. Prescrever assistência de enfermagem, ok. Prestar cuidados direto a pacientes com grave risco de vida, ok. Realizar cuidados com maior complexidade técnica, que precisam de base científica, capacidade de tomar decisões blá blá blá. Ok, alternativa B não tem erro. Vamos encontrar o erro das demais. Planejar, organizar, coordenar os serviços de assistência de enfermagem, ok. Realizar consulta de enfermagem obstétrica, ok, que de enfermagem, tá. Reconhecer e descrever sinais e sintomas, a gente viu que isso não é privativo do enfermeiro. Tornou a C incorreta. Letra D, participar da equipe de saúde, só enfermeiro? Errada chefiar o serviço da unidade de enfermagem, prestar higiene com força é privativo do enfermeiro? Errada, tá bom? Então, alguma coisa tinha de errado, exceto na letra B. Mais uma, em relação à lei 7498, vamos procurar o que está de errada. Há atividades como, por exemplo, o planejamento da assistência de enfermagem que são privativas ao enfermeiro. Se, é o, se o planejamento é da assistência de enfermagem, é privativo ao enfermeiro, tá certo? B. O técnico é respaldado para participar do planejamento da assistência. Tá lá. Expresso, tá certo. C. A enfermagem pode ser exercida também pelo auxiliar, pela parteira, respeitados os graus de habilitação. Algum erro aqui? Nenhum, copia e cola da lei. Letra D. O exercício da enfermagem é livre em todo e qualquer lugar do território as pessoas legalmente habilitadas desde que inscritas e aí acende a luz aqui ó em qualquer conselho regional de enfermagem calma eu não posso me inscrever em qualquer corém eu posso mas eu tenho que atuar naquela jurisdição então o exercício é livre desde que eu esteja inscrita naquela jurisdição eu não posso estar aqui no sul inscrita no corém Santa Catarina está atuando lá no Nordeste? Não, eu tenho que estar tá inscrita lá, tá? Então, a, a ação, a atuação da enfermagem ela é livre, mas precisa ter o registro na devida jurisdição, o que torna a alternativa incorreta, tá? Letra D é a nossa incorreta. Última, por, por motivo de carência de recursos humanos de nível médio, pessoas que não possuem informação específica podem ser autorizadas pelo COFEI a Executar atividades de enfermagem desde que orientadas e supervisionadas pelo enfermeiro. Aqui ele tá falando daquela categoria que eram os atendentes de enfermagem, onde eram pessoas que atuavam na é, função, digamos assim, do que era próximo da enfermagem, né? Só que não tinham a habilitação. Então, houve a início por, por, por hora, né? Um tempo para a regula regulamentação. E estudo dessas pessoas, né, certificação, a busca individual pela própria certificação, e depois houve aí quase que um perdão, né, uma anistia e colocou essas pessoas enquanto atendentes de enfermagem. Ele chamava essas pessoas de pessoal de enfermagem, né, e elas puderam ficar em algumas atividades é, não em contato direto com o paciente, mas que colaboram com a assistência de enfermagem. Como isso é bem antigo, muito provavelmente essas pessoas provavelmente tá, já se aposentaram mais de 90%, com certeza. Tá bom? Pelo tempo mesmo dessa regulamentação. Última do bloco, de acordo com a lei 7498, que dispõe sobre a regulamentação do exercício da enfermagem, a mesma coisa. Não é atividade privativa do enfermeiro. Letra A: consultoria, auditoria, emissão de parecer sobre matéria de enfermagem. Já vimos que é. Cuidados de enfermagem de maior complexidade técnica e tal. Do enfermeiro também. Consulta de enfermagem. É do enfermeiro. D. Prescrição de medicamentos estabelecidos em programas de saúde pública e em rotinas. É essa função aqui cai muito. Ela é realizada pelo enfermeiro? Sim, mas enquanto integrante da equipe de saúde, tá? E de cuidados diretos à enfermagem com risco de vida é da enfermagem também. Beleza? Fim desse tópico. Vamos lá. pronto tava brigando aqui com o botão gente eu tô brigando com o tempo aqui eu tenho dois temas ainda eu vou jogar um para frente tá para a próxima aula a gente tem segurança do paciente que é um pouquinho mais curta e a é, vacinação que é um pouquinho mais longa eu vou trabalhar aqui com segurança do paciente e na próxima aula a gente dá uma apertadinha e coloca também a vacinação que é muito relevante tudo bem bora lá então vamos lá Segurança do Paciente, documento base RDC 36. Mas, além disso, a gente tem também. É, vários protocolos de segurança, né, conforme as, as, os seis pilares né, da OMS de segurança do paciente em vários aspectos, mas minimamente conhecer as definições da RDC 36 te tira de muitas armadilhas de prova, tá? Porque conhecer o protocolo em si a gente vai lá, tal, aprende aquele detalhe, mas essas são as definições que fazem novamente a gente errar, tem que rebolar para tirar o que está errado das alternativas. E é nisso que a gente vai bater. A tecla aqui, tá? RDC 36, então, e a gente começa com algumas definições, coruja. Dá você tá mais para baixo, né? Vamos lá, definição de segurança, desculpa, de cultura de segurança, de viver a segurança. Entenda isso: cultura de segurança, ó. Valor, atitude, competência, comportamento que determinam o comprometimento com a gestão da saúde e da segurança, onde tratar de segurança significa eliminar na questão de culpa e punição. A ideia não é trabalhar nos setores a cultura de segurança para punir pessoas que agem em forma de des em desacordo, né, com o que é preconizado. Pelo contrário, é para colocar dentro da consciência da pessoa ainda do profissional, né, a importância da segurança. Então a ideia não é trazer culpa e punição, mas trazer consciência, tá? E isso é cultura. Outras definições que confundem demais. Dano, dano. Dano Presta atenção, comprometimento da estrutura ou função do corpo. Para tudo, comprometimento já aconteceu, houve o dano, tá? Cuidado que com a comparação do incidente, incidente, evento ou circunstância que poderia ter resultado ou resultou em dano, dano já aconteceu. Tá dano, então comprometeu a estrutura ou função, e isso pode ser várias coisas. Um dano pode ser uma doença, um dano pode ser uma lesão, pode ser um sofrimento, etc., inclusive psicológico, inclusive social, além do físico. Tá evento adverso, incidente que resulta em dano. Então, o evento adverso, sim, resulta em dano. É um sim direto, não é uma possibilidade. Detalhe: Tem um documento que se quer é um documento de referência do Programa Nacional tá, de Segurança do Paciente. E detalhe. Quando você estuda esse programa, ele também tem as definições, tá? E algumas definições batem exatamente com todas as letras e vírgulas com o que tem na RDC 36. E isso te ajuda a estudar menos coisas. E eu vou apontar para você, cada vez que eu fizer aqui ó, essa estrelinha, quer dizer que a definição do Programa Nacional de Segurança do Paciente é igual, tá bom? Então, dano tem essa definição e também é citado no programa que te ajuda a estudar menos coisas. Incidentes nós já vimos, é um evento que pode ou não resultar em dano. Núcleo de segurança do paciente, é uma instância que vai apoiar tudo que é voltado à segurança do paciente. É um núcleo de pessoas ali que trabalham só sobre isso, tá bom? e o próprio termo segurança do paciente bem geralzão a ideia é reduzir ao mínimo aceitável o risco de dano desnecessário o risco do comprometimento na estrutura função que seja uma doença lesão sofrimento etc então trabalhar com a segurança é reduzir ao máximo possível o risco de dano tá esse item aqui ó incidente também tem a definição igual no documento referência do programa nacional de segurança do paciente, tá? O núcleo de segurança do paciente, esse aqui, o núcleo de segurança do paciente, ele tem alguns princípios e diretrizes, já não acredito, pois é, tem, tá? Eu vou trazer aqui para você quais são, quais são. Ele foca na melhoria dos processos do cuidado, na disseminação, ele quer que isso exploda na consciência da, da, dos trabalhadores e também dos usuários sobre cultura de segurança, tá? No cuidado com a gestão de risco, então articulação, integração, avaliação, tudo com relação à gestão do risco, esse olhar é função do núcleo e na garantia de boas práticas. Quando eu falo garantia, observa que está aqui por trás a avaliação da real, da real aplicação, tá? Dessas práticas na instituição. Tudo bem? Bom, grava. Esse núcleo de segurança do paciente, como ele tem aqueles objetivos, ele faz o monitoramento dos incidentes e eventos adversos. E quando acontece esses eventos adversos, existe a necessidade de notificação. E essa notificação é realizada todo mês por esse núcleo até o 15º dia ao mês subsequente. Agora, isso é o geralzão, tá? Aqui é a regra geral. E se eu tenho um óbito, opa, tem uma letra mais aqui, né? E se eu tenho um óbito associado, aí o prazo é bem menor. Eu tenho o prazo de 72 horas a partir do ocorrido, tá? Último ponto. Quando eu trato de segurança do paciente, dentre várias possibilidades, né? Tem a questão do risco de queda. Dentre as cartilhas de, de, de segurança do paciente, né? Segurança com medicamentos, segurança em centro cirúrgico, blá blá blá. Tem muitas coisas, né? Mas tem uma ali que é sobre queda, né? E aí tem vários fatores de riscos de queda, mas tem questão que pega exatamente nesse trecho. O que é um alto risco de queda e o que é um baixo risco de queda? Veja, particularmente um detalhe, né, que eu tô trazendo aqui para você, mas é para você revisar isso daqui. Então, Dentro do assunto segurança do paciente, quando eu trato de risco de queda, eu quero que você memorize que é um alto risco de queda o seguinte: ó, paciente independente que se locomove e realiza suas atividades sem ajudas de terceiros, mas possui um fator de risco. Esse documento que eu te faço acesso, você tem no seu material, tem vários fatores de risco para queda. Fato é que o que confunde a gente aqui. É dizer que ele é independente. Atenção, ele é classificado como alto risco de queda, mesmo sendo independente, por ter fatores de risco para queda. Primeiro ponto. Segundo, vamos descendo, né? Na, na dependência vai ficando. Pior, né? Paciente dependente de ajuda de terceiros para realizar suas atividades, ó, com ou sem fator de risco. Veja que quando ele é independente, eu tenho que ter pelo menos um fator de risco. Quando ele já é dependente, ainda que eu não tenha, por ser dependente, ou inclusive com cadeira de rodas, que ele se locomova com cadeira de rodas, eu passo a ter também um alto risco de queda. Percebeu o detalhe que confunde em prova? Desce um pouquinho mais. Paciente acomodado em maca, por exemplo, que está aguardando a realização de exame ou transferência com ou sem. Fator de risco. Então, quando o paciente está ali, deitado, aguardando, ele passa a ser um risco alto, independentemente desses fatores de risco. Quer revisar? Eu sou independente, mas eu tenho um fator de risco, então eu tenho um alto risco. Eu sou dependente de terceiro para algumas coisas, né? Eu posso até não ter um fator de risco, então com ou sem, eu também sou alto risco, eu sou dependente. Agora, se eu tô ali em maca esperando o exame, pronto, eu sou alto risco. Grava isso assim, bem sucinto, tá? Vamos pro próximo, que é o nosso último de teoria. Paciente com baixo risco de queda. Dois grandes grupos, tá? Paciente acamado, restrito ao. Mas ele não é acamado, ele não teria, teria alto risco de queda? Essa particularidade vale para cá. Olha só: acamado, restrito ao leito, completamente dependente de ajuda. Com ou sem fator, ele tá, ele, não, ele não consegue fazer nada sozinho, tá? Como ele não consegue fazer nada sozinho, ele tem um baixo risco de queda. É claro que vai ter deitado com grades elevadas, é claro, tudo isso, mas ele não consegue se mexer. O paciente consegue se mexer é que ele vai ter um risco maior para queda, que ele pode estar deitado, querer levantar e cai, né? Agora o paciente completamente acamado, ele não se mexe. Então, se o profissional fizer a parte dele de colocá-lo em segurança, ele lá ficará, tá bom? Indivíduo independente e sem fator de risco. Aí sim, eu sou completamente independente, não tenho nenhum fator de risco, portanto, eu tenho um baixo risco de queda. Certo? Vamos para as questões? Segundo a RDC 30, 36, onde eu trouxe ali os, os conceitos enquanto relevante, é correto afirmar que. E aí, eu estou acrescentando aqui, tá? Tecnologias em saúde aludem, ou seja, remetem ao conjunto de equipamentos, medicamentos, insumos ou procedimentos utilizados na atenção à saúde ou processos de trabalho, a infraestrutura e a organização dos serviços de saúde. Ele está só identificando, só traduzindo o termo tecnologias de saúde a tudo isso junto. Tudo isso junto forma tecnologias de saúde. Isso está exatamente escrito ali, tá? Trouxe para acrescentar. E isso está certo, já é a nossa resposta, mas como a gente já estudou os demais, a gente tem que corrigir agora para chegar na conclusão que era A. Vamos lá. A definição de incidente refere-se ao comprometimento da estrutura, função do corpo, etc. Já comprometeu. O que, que eu falei? Quando compromete, isso é dano, então não é incidente. C. Efeito adverso significa o mesmo que danos colaterais físicos, psíquicos ou funcionais de um tratamento na qual o paciente é submetido. Evento adverso é um incidente que resulta no dano. É exatamente assim que você tem que decorar. Incidente que resulta, sim, sem dúvidas, no dano, tá? E a gente já encontrou a certa, né, que é a letra A. Agora a gente está corrigindo só, lembrando, tá? Cultura de segurança equivale... Cultura, lembra? Aquele raciocínio, embutir na consciência de tudo e todos. Equivale à totalidade das ações sistemáticas necessárias para garantir que os serviços prestados estejam dentro dos padrões de qualidade exigidos para os fins na qual que se propõe. Isso é cultura de segurança? O que é cultura de segurança? Lembra? Grave essas palavras, ó. Valores, atitudes competências olha outra palavra comportamentos tudo isso que vão determinar o que isso aqui é para determinar o que o comprometimento comprometimento tá da gestão de saúde que vai substituir o que substituir a culpa substituir a punição são essas palavras porque não vai ser nada interpretativo, vai ser algo extraído da RDC 36. Então, não inventa, só estuda o que tem lá e memoriza as palavras-chave, tá? E essa última questão desse tema, exatamente de acordo com a RDC 36, novamente, etc., vamos julgar o que se segue. Como medida primária preventiva, a higienização das mãos é uma. É uma das diretrizes atuais para reduzir o risco de infecções associadas aos cuidados de saúde, certo, né, gente? Higienização das mãos, previne é, contaminação cruzada, utilizada ali documentos da Anvisa falando maciçamente sobre isso. Mas para complementar e a gente finalizar, quais são as seis metas de segurança do paciente? Vamos relembrar aqui? Todas elas são importantes, tá? Um identificação correta do paciente. 2. Comunicação efetiva. 3. Melhorar a segurança dos medicamentos, tô resumindo a palavra, né? 4. Colocar aqui do lado para caber. 4. Tem a ver com a cirurgia segura. 5. Reduzir risco de infecção relacionado ao cuidado, risco de infecção. E seis, que foi o que a gente abordou logo no finalzinho, reduzir o risco de queda. Grava isso também, também pode ser questão de prova, tá? Nada daqui é algo que, ah, não, isso aqui jamais pode cair, são potencialidades. Infelizmente, a gente não tem a bola de cristal, mas são sugestões de acordo com o edital, tá? E aí você tem. RDC 36 trazida pontos importantes também para você, beleza? É isso, a gente encerra aqui hoje, tá? Uh, ficou um tema pendente, vou jogar para frente e já vou calcular melhor os slides, né? Acho que eu não soube fazer o cálculo, né? Achei que ia entochar mais informação, mas demora, né? A gente precisa explicar algumas coisas, não é só trazer o que está escrito, é trazer o raciocínio para que você faça uma boa prova. Eu te espero, obviamente, lá no meu Instagram, tá? EnfermagemSUS, vai ser um prazer te ter por ali. Aliás, fica de forma de comunicação também, caso você precise, direct. Aliás, por ali tu tem acesso até ao celular, então faz favor, tire suas dúvidas, que isso não seja um empecilho para que você consiga se comunicar, tirar dúvidas sobre curso, um ponto da matéria, uma questão que não conseguiu, bate o print, enfim. A ideia é te levar até a aprovação com qualidade, de forma prática. Não adianta ter um material que a gente precisa né, de cinco vidas para terminar. Ah, precisa ter ali o que vai cair para você. E dentre as possibilidades, essa aula aqui de reta final trouxe uma parte, praticamente um terço do edital. E eu te espero na próxima aula, domingo próximo. Que dia que é domingo, gente? Não sei. Dois, três, quatro. Sete, né? Domingo é sete? Não sei, domingo, tá? Domingo, não sei que dia é domingo. Domingo e segunda teremos outra, tá? As duas às 14 horas, pra gente continuar pelo edital. Porque a quarta aula de reta final, um pouquinho mais para frente, vou divulgar lá no Instagram, vai ser sobre só questões. Então a gente vai resolver prova de oficial e prova de praça, né? Tudo referente a esse próprio concurso, para você, ó, caprichar ali, para você treinar, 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 exatamente como caiu. Mais uma chance para você perceber o que você não sabe, correr atrás disso antes da prova, prova no final do mês, então ainda dá tempo de fazer toda essa busca, esse, tirar esse atraso que todo mundo tem, não se sinta pior nem melhor, só faz a sua parte o melhor possível. Te espero lá no Instagram, um abraço para você, até mais. Me senti muito acolhida é, pela estratégia. É uma preocupação que, que tem aqui com os alunos, que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse, por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu estou conseguindo realizar. Então só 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 alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saia de casa, saio de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí, eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então, eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audio aulas no caminho, na volta. Final de semana era o dia era o sábado o dia inteiro.